Boa noite, gente. Eu sou a Dani Fantinelli. Eu tô aqui da Barra da Tijuca com a transmissão ao vivo da Bem Mais TV, do 6º Seminário Atitude de Jiu-Jitsu. E, gente, vai acontecer muita coisa bacana por aqui, muita gente legal. E se eu fosse você, ficaria aí ligado em tudo que a gente tá, em tudo que vai estar rolando aqui. Bom, gente, usem a hashtag ArteSuave, entrem no site www.bemmaistv.com.br e é isso. E eu vou falar um pouquinho pra vocês da minha história no jiu-jitsu. Eu sou praticante da arte suave, eu amo esse esporte, esse esporte mudou a minha vida. E eu recomendo pra todo mundo, criança, adulto, jovem, jiu-jitsu não tem idade. Jiu-jitsu é o grande lifestyle, é o estilo de vida. E para você que tem medo, de repente, de praticar um esporte, vai fazer uma aula. Experimenta, é super legal, ainda mais nos dias de hoje, né, que a gente precisa utilizar a defesa pessoal, né, tudo isso. Bom, gente, nesse seminário a gente vai estar homenageando o Grão-Mestre Pinduca, nono grau da faixa vermelha. E, gente, eu fico até nervosa porque é uma honra estar aqui. Podendo estar prestigiando, né, o Grão-Mestre. E agora a gente vai chamar aqui o Paulo Negão. Paulo, tudo bem? Boa noite, tudo bem? Paulo, olha só, a gente sabe que ele é um especialista na defesa pessoal. Ele defende a bandeira Hans Gracie. E eu queria que você falasse um pouquinho pra gente, pro pessoal que tá nos assistindo, sobre a defesa pessoal, de repente, para as mulheres, o que é importante. Até nesse momento tão violento que a gente vive no Rio de Janeiro, no Brasil, né? Eu acho imprescindível a defesa pessoal. Desde que eu entrei no jiu-jitsu, eu treinava muito defesa pessoal. E hoje, muitas academias não vêm passando isso para os alunos. Então, lá, a gente tem um foco de defesa pessoal para gente empresarial, para feminino, principalmente por causa do feminicídio. E você fica mais confiante. É um exercício, mas você... Não é para você sair brigando na rua, é para você se defender. Entendeu? Perfeito, maravilha. E em relação assim, à defesa pessoal, a gente pode dizer que vem daquela origem do jiu-jitsu old school, correto? Corretamente. Old school, que é a minha área. Só que hoje, mais, cada vez mais, a gente tem outras defesas também novas. Entendeu? Qual o tipo de defesa, de repente, que você recomenda assim, para uma pessoa que nunca praticou arte marcial, nunca praticou uma luta? O que você recomendaria hoje? Fala pra gente. Defesa? Defesa é quando o cara te abraça na rua, segura a sua mão, que é muito fácil, você sai pelo elo, entendeu? Defesa feminina é quando a pessoa segura o cabelo dela, ela sai com facilidade. Tem várias. Maravilha, Paulo, muito obrigada, tá? Um grande prazer ter falado aqui com você. Agora, gente, eu vou chamar um outro especialista na defesa pessoal, aproveitando o gancho de estar falando de defesa pessoal. Tô aqui com o Léo Donato. Tudo bom, Léo? Tudo ótimo, tudo bem? Léo Donato também defende a bandeira Hans Gracie. E o mais bacana do Léo Donato é que ele se especializou em defesa pessoal infantil. Você sabia disso? Assim, um nicho de arte, né, marcial muito legal, porque hoje em dia as crianças também estão vulneráveis, né, às coisas que podem estar acontecendo aí no mundo. Fala pra gente, Léo, como é que é o teu trabalho com as crianças? Então, não é só uma defesa pessoal infantil, né, é um trabalho de total jiu-jitsu, que entra defesa pessoal muito, que é dentro do bullying, até que a gente brinca com as defesas mais fáceis, sem agressão. Só com as defesas de jiu-jitsu, que é a defesa pessoal, que a gente também chama de eficiência pessoal, tá? Isso entra também para as mulheres, crianças e qualquer idade. E a gente está se especializando não só com as crianças, mas com os adultos e mulheres, principalmente, porque está tendo mostrando hoje em dia a mídia, né? Muitos ataques a mulheres, ataque até a crianças. E com as pessoas também aleatórias, né? E com isso, na defesa pessoal, a gente consegue mostrar que a gente pode se defender sem agredir e sem usar qualquer tipo de arma. A gente sabe é tomar as armas e sem agredir ninguém. Bacana, Léo. Você falou uma coisa bem interessante, a questão do bullying.
Eu acho que é um tema que a gente deve realmente abordar, né? Eu acho que a gente tem que expor essa questão do bullying. Como você ajuda? Você já teve assim, uma experiência com alguma criança que tenha sofrido bullying, que foi na sua academia e, vamos dizer assim, você recuperou a autoestima da criança? Fala um pouquinho pra gente da sua experiência. Então, isso aparece muito, né? Mas o jiu-jitsu, a gente consegue transformar a criança numa criança destemida. O destemido é aquele que não vai sofrer bullying, não vai fazer bullying, ele vai ser ele mesmo e dá uma autoconfiança maior. Eu fui sempre fiz jiu-jitsu desde pequeno. Eu fiz, sei lá, com 4 anos de idade, eu comecei o jiu-jitsu, a luta, e eu nunca sofria de bullying, nada disso. Que isso me trouxe essa força que foi o jiu-jitsu, mas nos esportes também, traz isso em outros esportes. Mas eu falo mais de jiu-jitsu porque eu vivi isso, eu só vivo isso. Tanto é que é meu trabalho e minha vida. É realmente o lifestyle, né? Total, é meu estilo de vida, é jiu-jitsu, entra a natureza, é esporte o tempo todo, interagindo com a natureza e o esporte, né? Léo, obrigada, grande prazer ter falado aqui com você e poder compartilhar um pouquinho da tua experiência, tá? Gente, é isso, tem muita coisa bacana para acontecer. Como ele havia dito na questão da defesa pessoal feminina, vou falar até um pouco da minha opinião. É muito bacana a mulher hoje em dia saber se defender. Por quê? A gente está vulnerável, né? E assim, é fisiológico, o homem ele é mais forte que a mulher. Mas se a mulher tiver uma noção de defesa pessoal, de como se levantar, de como fugir de um agressor, entendeu? Eu acho que toda mulher deveria, não tô fazendo, puxando sardinha pro lado das meninas não, hein, gente? Mas é todo mundo, mas principalmente a mulher. Ela deveria sim praticar uma defesa pessoal ou uma arte marcial que ela conseguisse sair, fugir de alguma situação de risco que ela possa correr. Eu pratico e agora, vamos lá, gente, vai começar o seminário, recebi uma chamada aqui e vamos aproveitar um pouquinho desse conhecimento. Hoje uma noite especialíssima, seminário do nosso grande mestre Fernando Pinduca, Marco Donato, faixa marrom, Renzo Grace. Pra gente hoje, a Igreja Batista Atitude abre esse espaço, essa casa linda, maravilhosa, de fé. E nosso amigo Marcos Manhães, que é o ministro dos esportes, dá essa oportunidade para nós fazermos um dos maiores eventos que já teve na história do jiu-jitsu. Hoje o seminário do nosso GM, Fernando Pinduca, e uma grande homenagem em vida para nosso GM, João Alberto Barreto. Hoje nós temos várias peças importantes aqui na noite da Atitude e Marcos Manhães vai falar de tudo isso que está acontecendo, ele que é o ministro dos esportes daqui da igreja e proporciona hoje para a gente essa noite maravilhosa. Marcão, fala um pouquinho aí para a gente do que é isso tudo. Obrigado, Marcos. Pessoal, boa noite. Eu queria primeiramente agradecer a Deus por esse momento, por ter nos permitido essa oportunidade. Agradecer o Grã-Mestre Fernando Pinduca por estar podendo passar esse conhecimento aqui para todos nós, a todos vocês que estão presentes aqui, grandes professores, grandes mestres, alunos dessa arte saudável aqui. A nossa igreja disponibiliza esse espaço para que nós possamos estar curtindo esse momento, cuidando do nosso corpo, cuidando da nossa saúde. Temos atividades aqui todos os dias da semana que vão de lutas ao esporte. Temos corrida, temos trilhas, temos jiu-jitsu, judô, temos diversas atividades. Espero que vocês possam acompanhar através da rede social o nosso trabalho voluntariado e que possam estar presentes nos nossos cultos também. Culto de domingo, temos de manhã e à tarde em 2 horários. Para abrir agora o nosso seminário aqui, eu queria estar abençoando, consagrando esse local aqui. Eu chamo a vocês aqui o pastor Bruno, para que possa estar conduzindo esse momento. Boa noite a todos. Queria agradecer a presença de todos aqui. E em nome da Igreja Batista Atitude, em nome do nosso pastor Josué Valandro Júnior, que abraçou essa visão e nos dá essa oportunidade de usar o jiu-jitsu como ferramenta de inclusão. As pessoas não podem
se desculpar dizendo que não treina jiu-jitsu porque não tem dinheiro. Porque aqui a gente se dispõe 0800 a vir treinar, os mestres dão o seu tempo, dão amor, dão carinho e ainda podem desfrutar de uma palavra abençoada. Eu queria deixar aqui um salmo. Somente um versículo, Salmo 150, versículo 2, que diz assim: louve-no pelos seus feitos poderosos, louve-no segundo a imensidão da sua grandeza. Nós, do jiu-jitsu, atitude, decidimos louvar a Deus com aquilo que nós sabemos, que é jiu-jitsu. E Deus recebe como incenso suave em suas narinas o nosso jiu-jitsu, que é de coração. Agradecer o mestre Pinduca, estaremos orando agora, porque o autor principal desse evento chama-se Jesus Cristo. Ele é o faixa vermelha, porque ele derramou o sangue dele por cada um de nós. Senhor Deus, nós te louvamos e te agradecemos pela oportunidade de estarmos aqui reunidos com nossos irmãos, compartilhando dessa comunhão, compartilhando desse conhecimento maravilhoso que vai ser pregado aqui hoje. Que o Senhor possa derramar a sua unção, o seu amor, e o Senhor possa estar presente aqui, porque o Senhor nos prometeu, aonde estivéssemos reunidos em teu nome, o Senhor estaria presente no meio. E eu tenho certeza que o Senhor está aqui nesse momento. Abençoa esse evento, abençoa a condução, abençoa os que estão em casa, Pai, assistindo, que seja edificante e maravilhoso. Em nome de Jesus, amém. Obrigado, agradeço a oportunidade. Pessoal, sejam super bem-vindos a essa casa. É uma casa abençoada. E eu vou aproveitar e falar um pouquinho do que aconteceu para estar aqui nesse momento maravilhoso. Eu morava aqui em frente, a 50 metros. Eu passei várias vezes aqui em frente, mais de um ano, e não conheci o projeto. E, de repente, alguma coisa me atentou, eu olhei, vi aquela tenda escrito jiu-jitsu. Eu falei, ué, tem jiu-jitsu, vou levar minha filha para lá. E cheguei, conheci o Marcos Manhães, e na conversa ele falou assim: poxa, nosso projeto, a gente tenta fazer aí o possível para as pessoas virem fazer o jiu-jitsu, é gratuito, e a gente não está conseguindo isso. E eu falei assim: poxa, vamos fazer um seminário. Ele falou: pô, quem que você vai chamar? Eu falei: poxa, eu posso chamar o Roleta. Ele: ah, pô, então vamos lá. E nós iniciamos aí. Eu falo que nada é por acaso, sempre tem alguém lá em cima que mexe as pecinhas. E hoje, pela segunda vez, nós estamos trazendo o mestre Pinduca. Nós fizemos um encontro de mestres. Carlão Barreto hoje faz parte. Estou de volta aqui agora com Marcelo Itagiba, que foi delegado da Polícia Federal e hoje praticante de jiu-jitsu, praticante fiel, né? Praticante há mais de 50 anos, né? Eu comecei com 10 anos de idade, minha mãe e meu pai me levaram na academia do Carson Grace com Ivan Gomes, isso nos idos de 1966, e ali me apaixonei pelo jiu-jitsu e até hoje eu sigo praticando. Que bacana, Marcelo, muito legal. E assim, você chegou a levar o jiu-jitsu para o seu trabalho, ele já te salvou de alguma situação, já rolou uma situação de risco enquanto delegado? A vida de um delegado, a vida de um policial é sempre o combate ao crime. E a todo momento a gente tem que estar pronto para tudo. E o jiu-jitsu te prepara para a vida, te prepara para os desafios, te ensina a vencer os desafios e te ensina, acima de tudo, a ter tranquilidade para enfrentar as situações. Então eu acho que o jiu-jitsu veio comigo para a polícia, né, e me ajudou muito na minha atividade profissional. E hoje, vida sem jiu-jitsu, nunca mais, né? Não, a gente continua praticando. Então, situação que eu digo, 50 anos de jiu-jitsu, Carson Grace, Ivan Gomes, Hollis Grace, meu grande mestre, João Alberto Barreto, Pinduca foi meu companheiro de jiu-jitsu na Academia Grace, nós éramos faixa azul juntos, disputávamos os campeonatos juntos representando o Hollis Grace. E hoje eu sigo aí com o mestre Álvaro Barreto, com o mestre João Alberto Barreto, né, e estamos todos juntos aí continuando com essa nobre arte. Nobre arte. Bacana. E agora eu vou te fazer uma pergunta, assim, vamos dizer, particular. Conta pra gente aqui a sua relação com o Grão-Mestre Pinduca. Você tem alguma história que te marcou? Uma história que te marcou? Não, eu e o Pinduca éramos faixa azul juntos na academia do mestre Hollis Grace.
E participamos de muitos campeonatos. O Pinduca sempre foi um líder de matilha, né? Sempre foi um grande lutador, né? Um grande enfrentador de dificuldades. Sempre foi um guia para todos nós. Nós participamos de muitas coisas, às vezes algumas brigas no arpoador, contra a turma do arpoador, acompanhando roles. Então, coisas do passado, coisas que já passaram, mas que fizeram a união, né, de todos nós. Muito legal, Marcelo, vou te chamar de Marcelo, mestre. Olha, muito obrigada, um grande prazer ter falado aqui com você. E, gente, é isso. Agora, peraí, tô recebendo um sinal aqui. Ó, vamos voltar agora pro evento, tá? Vamos acompanhar, tem muita coisa legal ainda pra você. Não sai daí. E lembra, hashtag Arte Suave, hein? Não esquece. Isso, osso. Ele é um exemplo a ser seguido. Um homem que fez uma trajetória na sua estrada com muitos obstáculos, mas que conseguiu chegar, e como está chegando, dessa forma, com a grande contribuição para o nosso jiu-jitsu. Como exemplo, como pessoa, como homem. Então, esse é o exemplo que eu quero seguir e sigo desde a minha criancice e até hoje eu sigo esse espaço. Mas, de qualquer forma, estou aqui com muita honra de poder participar desse evento. Muito obrigado. A honra é nossa, mestre. Por favor, fique à vontade. Eu vou pedir também para o mestre Carlão Barreto dar uma palavra. Mestre Carlão. Você me chamar de mestre na frente de tantos mestres, não. Simples professor, simples funcionário do jiu-jitsu, simples amante das artes marciais. Realmente, parabéns à Igreja Atitude, parabéns a você por organizar esse evento, um evento ímpar, onde poderemos compartilhar um pouco do conhecimento do mestre Pinduca, a lenda. Eu, quando iniciava no Carson, eu olhava para o mestre Pinduca com um pouco de medo. Pô, o Pinducão, casca grossa. Todo mundo falava dele, eu ficava um pouco assim, meio assustado, mas sempre foi uma pessoa muito educada, uma pessoa muito solista, um apaixonado pelo esporte, um apaixonado pelo jiu-jitsu, um grande ícone. Defendeu o jiu-jitsu, defendeu a honra do jiu-jitsu nos ringues, dando aula, introduziu o jiu-jitsu na faculdade. Então, o mestre Pinduca realmente é um grande exemplo de hombridade, dignidade, de honra. E hoje também temos homenagem ao nosso querido grande mestre, João Alberto Barreto, que é meu ídolo, cara excepcional. Ele e o Carson, para mim, estão no meu coração, são caras que jamais vou esquecer na minha vida, que me ajudaram muito em todos os aspectos de formação de caráter, do entendimento do que é ser um artista marcial e o que é você defender a honra do jiu-jitsu. Graças a Deus, Deus me deu a possibilidade de defender o jiu-jitsu. Eu doei meu sangue pelo jiu-jitsu. E até hoje eu dou o meu sangue pelo jiu-jitsu. Jiu-jitsu para mim não é apenas uma luta. Jiu-jitsu para mim é uma filosofia de vida. E eu dou graças a Deus. Deus me colocou no jiu-jitsu para que eu pudesse hoje usar o jiu-jitsu como ferramenta de evangelização, onde eu vou a várias igrejas. Aqui já tive, inclusive, amanhã eu vou estar no retiro da Igreja Batista de Homens, falando sobre Deus, da palavra de Deus, como Deus mudou a minha vida e o jiu-jitsu faz parte dela, foi uma ferramenta que Deus usou para eu estar aqui hoje. Agradeço a presença de todos vocês, agradeço o convite, espero que esse seminário seja um seminário realmente que seja de grande importância para todos, que as posições aqui aprendidas sejam posições que vocês possam usar no jiu-jitsu, mas acima da questão técnica tem a questão das amizades. Aqui eu tô vendo grandes amigos, pessoas que eu admiro bastante. É até difícil falar dessas pessoas, que tem várias pessoas aqui, eu posso esquecer uma, depois ficar triste comigo. Então, todos se sintam abraçados, eu agradeço por conhecer vocês, todos vocês, o grande mestre Álvaro Barreto, entendeu? O Leão Teixeira, todas as pessoas que estão aqui presentes, mestre Silvio Beren, que acabou de chegar ali, todos vocês, cara, muito obrigado. O Léo Spectrov, com um amigo antigo, o mestre Fábio, também Babu, muita gente aqui, eu conheço, Zé Roberto, muita gente aqui eu conheço há muitos anos, e
O jiu-jitsu me aproximou de uns, o jiu-jitsu me proporcionou conhecer outros. Então, todos, eu agradeço profundamente a Deus por vocês estarem na minha vida. Que Deus abençoe vocês grande e poderosamente. O mestre Tajiba, que também está ali. Pessoas realmente que são importantes para mim. E tenho certeza, todos esses nomes que eu falei, mesmo aqueles que eu não falei, vocês que estão mais jovens, faixa azul, faixa roxa, faixa marrom, até mesmo faixas pretas estão começando ainda na arte suave, porque a faixa preta é apenas o início de uma nova jornada, entendam isso. E eu aprendi isso no tatame. O tatame é o lugar mais democrático e onde você aprende as maiores lições de humildade. Quando você fica arrogante, é aqui que você aprender a ser humilde. Então, é muito importante isso. Então, vocês que estão começando no jiu-jitsu, vocês estão tendo uma oportunidade incrível, uma oportunidade ímpar de estar desfrutando de um tatame onde tem esses mestres. Por isso, eu peço a todos vocês, não graduados ou não graduados, que levantem agora e prestem uma salva de palmas para esses mestres que fizeram e fazem jiu-jitsu ser o que são. Obrigado. Tamo junto. Mestre Leão Teixeira, por gentileza. Mestrão. Obrigado, Donato. Pô, pra mim é uma honra estar aqui, né? Eu hoje até mandei um vídeo e prestigiar o Pinduca, que é uma pessoa que, quando eu entrei na Academia Grace, o Pinduca já era o nome lá. Mas eu acho que a família Barreto... É como se fosse um sinônimo da família Grace, né? Eu tenho um carinho muito grande pelo mestre Álvaro Barreto, que está aqui. E quando a gente fundou a Confederação Brasileira, o Carlinhos de Grace me chamou e falou assim, a gente tem que fazer um trabalho diferenciado. Primeira pessoa que eu pensei em chamar, falei, Carlinhos, não vou fazer nada se não chamar o mestre Álvaro Barreto, porque ele é uma pessoa que é uma referência, tem uma bagagem muito grande e vai ajudar a gente muito nesse projeto. E o irmão dele, pô, não tem o que dizer, né? Não tem palavras. João Alberto Barreto, eu coloquei até no vídeo que eu fiz para o Donato, que ele pediu, que ele era quase que o cartão de visita do mestre Hélio Grace. Então, de pessoa... volta, gente, agora aqui com o grande Carlão Barreto. Literalmente grande. É verdade, literalmente grande, Carlão Barreto. E eu tenho uma curiosidade. Você foi árbitro de MMA, né? Que... Eu arbitrei muitas lutas. Tenho mais de 300 lutas arbitragem de MMA. Na transição, né, quando eu parei de lutar, eu me machuquei, tive uma lesão. Então, a transição, eu acabei virando árbitro. Comecei a estudar um pouco de arbitragem, entender a arbitragem. E comecei a ser convidado para arbitrar e depois embalei. Aí fui o primeiro cara a fazer um curso de arbitragem, a dar um curso de arbitragem, ministrar um curso junto com o Paulo Borracha. Então, realmente, eu trabalhei durante muitos anos na arbitragem no Brasil. Hoje não trabalho mais, sou aposentado. Legal, mas conta aqui um pouquinho atrás, vamos voltar a essa história. Como é que a luta entrou na tua vida? Como é que foi isso? E depois essa transição do jiu-jitsu pro MMA, porque aconteceu isso também na sua vida, não foi? Foi meio por acaso, na realidade, né? Eu não planejei ser lutador. Aconteceu. Hoje, anos depois, eu entendo que foi Deus que me colocou no tatame para que eu pudesse aprender uma série de lições. Talvez na vida eu não pudesse aprender, eu não tivesse como aprender essas lições. Mas no tatame eu aprendi muitas coisas, a ter mais humildade, a respeitar mais o próximo, a amar mais o próximo, a entender que perder e vencer são circunstâncias, que a dedicação leva você ao êxito, que a resiliência faz a diferença. Então, isso tudo foi Deus que me colocou no tatame para aprender. E hoje, como cristão, como crente, eu entendo de suma importância como importância ser resiliente. É você cai, você levanta, você se supera, você evolui. É isso que Deus quer que nós façamos, que a evolução seja constante para que possamos realmente encontrar a vida eterna. É verdade, bonitas palavras. Eu chego a me emocionar, de verdade, cheguei a me emocionar. Gente, daqui a pouco eu estou chorando ao vivo, imagina só. Mas olha só, fala uma curiosidade aqui minha agora, curiosidade minha, gente, vou pegar na saia justa aqui. Vamos lá, no MMA, você fez essa transição do jiu-jitsu para o MMA, certo? E depois do MMA, você pegou algum adversário assim que te rebocou? Sim, eu perdi. E engraçado que minha primeira derrota foi uma grande lição de humildade, porque eu vim invicto, eu acho que eram 7 vitórias consecutivas, finalizando todo mundo, e aí foi muito legal. Por que legal? Digo legal hoje, né? A hora não foi.
porque eu aprendi. Gente, vamos chamar agora que o homenageado chegou, gente. E preciso bater palma também. E esse momento é um nosso grande homenageado, gente. É um momento, marcado na história. É um momento maravilhoso, é lindo. E tem uma música muito especial para ele. Essa é a música que mostra como todos nós somos campeões. Porque o que ele ensina e o que ele ensinou e o que ele ainda vai ensinar é para que todos sejam campeões. Mestre João Alberto, por gentileza. Mestre, é uma honra enorme, é uma felicidade muito grande esse momento nessa casa. Eu acho que essa casa não poderia, sim, ter o melhor momento, que é o senhor estar presente aqui e receber em vida essa homenagem com seu irmão do lado, com os amigos e as pessoas que escreveram a história, que ainda escrevem, que você começou a escrever. Muito sangue, muita garra, mas um ensino de pedagogia fantástico. Obrigado. A palavra é sua. Meus amigos, minhas amigas, é uma grande satisfação estar presente hoje aqui numa comunhão de corações. Nós vivemos hoje uma realidade no Brasil de grande violência. Violência de todas as formas, violência física, violência moral, violência corruptiva, violência dos maus tratos nas relações conjugais. Nós estamos vivendo hoje um processo de anomia, não é somente aqui no Brasil, não, em todo mundo. E nós que pertencemos a esse universo de irmandade que é o jiu-jitsu brasileiro, vindos do jiu-jitsu Gracie, nós temos a responsabilidade, não é somente como lutador, desportista, um aprendiz de jiu-jitsu, aprendendo a se defender, competir, mas simplesmente nós temos a responsabilidade de ter uma conscientização do que fazer a favor da educação do homem na direção civilizatória. Eu já venho há bastante tempo aprendendo todos os dias através de uma grande massa de irmãos do jiu-jitsu, porque a aprendizagem você passa a ser para você um sentido de vida, porque sem o sentido de vida você não existe. Nós temos que estar vinculados a um programa, a um projeto sempre voltado para a humanização do homem, da mulher, especialmente das crianças
púberes, impúberes, adolescentes e toda a sua formação, na sua peregrinação ontogenética, no seu desenvolvimento pessoal. Quando recebi o convite para esta homenagem, que me senti altamente honrado, que de repente eu me senti reconhecido no outro, me senti reconhecido na comunidade, me senti reconhecido no universo que eu fiz parte e continuo fazendo parte até agora. Cercado daqueles que estão aprendendo, daqueles que são professores, daqueles que são instrutores, daqueles que são mestres e grandes mestres. Porque eu aprendi na vida de que se eu cheguei a essa condição, não foi em função das minhas qualidades pessoais, mas sim em função do outro, em função justamente de todos vocês. Então, o nosso pensamento é um pensamento coletivo, social, socializado. Quando o professor Pinduca, esse nosso grande mestre, ele me convidou, juntamente com o nosso faixa marrom, o Donato Pires Reis, eu não podia deixar de estar presente aqui hoje. Eu fiz questão de vir pessoalmente. Eu estou passando por uma fase aí patológica, mas um excelente prognóstico, né? E nesses momentos a família não quer deixar você sair, senão, mas esse meu compromisso é de coração. Não posso deixar de estar presente fisicamente, porque vou encontrar os meus amigos, essa comunidade que eu aprendi a respeitar, admirar e amar como um ser humano. E também como um ser que quer aprender toda hora e aprendo permanentemente com todos vocês. Eu transcendo essa homenagem aos nossos queridos companheiros que estão lá em cima hoje, nos aplaudindo lá de cima, foi que nos deram a condição de amar esse esporte, que é um esporte hoje, nas condições do nosso país, é o maior instrumento de educação que existe. E eu gostaria, nesse momento, que todos se levantassem para fazer um minuto de silêncio aos nossos grandes mestres Carlos e Hélio Gracie, aqueles que, com as suas desvantagens físicas, conseguiram aperfeiçoar o jiu-jitsu japonês, trazendo para o Brasil, com os seus perfis físicos de gente fraca, que através dos seus trabalhos de eficácia, pela inteligência, pela sabedoria e pela genialidade, conseguir criar uma estrutura algorítmica que desse a eles a condição de enfrentar pessoas muito mais fortes, muito mais pesadas, e que conseguiram, com brilho, trazer até hoje, mesmo lá em cima já, o jiu-jitsu que campeia em todo o universo deste mundo que está em permanente crise de violência. Crise da moral e crise da corrupção, crise em todos os sentidos. Mas nessa leva, veja bem, nessa transcendência,
vem Carson Gracie, um fazedor de campeões. Grande figura. Muito simples. Inteligente. Uma memória fantástica. Carson, um fazedor de campeões. Nós temos aqui o grande mestre Pinduca, um dos seus campeões, Carlão Barreto, uma série de outros campeões feitos pelo nosso Carson Gracie, meu companheiro de tatame. Nós dormimos na Academia Gracie, na cidade. E como é bom você conviver com pessoas que não têm aquela visão de competir para ser o melhor do que o outro. Ele já era um verdadeiro campeão, como todos nós somos todos campeões, a começar pela música aqui do Fred Mercury. Cheguei aqui com essa música, me inspirando mais ainda, compreendeu? Essa alegria, essa felicidade que estou vivendo aqui hoje. Não somente Carson Gracie, Pedro Emetério, o homem quiabo, tinha uma guarda de pernas, formidável, de defesa de pernas, formidável. Cara, fantástico. Hélio Vigio, nosso grande delegado de polícia. Trouxe ele do colégio militar, levei para a Academia Gracie. E ele se tornou realmente um sujeito, um grande campeão. Meu irmão Sérgio Barreto, não posso deixar de esquecê-lo. Não posso deixar de lembrá-lo. Foi para Brasília, foi morar em Brasília e criou a Federação em Brasília e o Jiu-Jitsu em Brasília, acoplado aqui com meu querido irmão Álvaro Barreto. E fizeram, estão fazendo até hoje, um grande trabalho em Brasília. O Sérgio, meu irmão, deixou as suas pegadas lá em Brasília. Foi embora cedo, assim Deus o quis. Nesse momento, vou pedir um minuto de silêncio a todos vocês. Não esquecendo o professor Fada, de vez em quando tem uns esquecimentos, compreendeu? Eu não podia deixar também de colocar o professor Fada nessa homenagem. E todos aqueles, veja bem, que já se foram e tiveram grandes trabalhos na formação da sociedade brasileira através do nosso jiu-jitsu. Gracie. Vamos sentar. Eu tive, esse ano, a felicidade de receber um convite de Kira Gracie. Montou uma grande academia aqui da Barra da Tijuca, Gracie Quarry. Me pedindo, queria conversar comigo sobre justamente o jiu-jitsu clássico do seu bisavô e de Hélio Gracie. Teve a gentileza de convidar para o almoço em sua casa, com a equipe. E tive a felicidade de ouvir dela que ela tinha mais ou menos uma relação identitária comigo, em relação aos jiu-jitsu do seu bisavô e de Hélio Gracie. Atualmente, em função das possibilidades, vamos dizer assim, de conversar comigo, em função da... Gente, imprevistos, o homenageado da noite chegou e a gente não podia deixar de prestigiá-lo. Carlão, mil desculpas. O grande mestre chegou aqui, tudo para. Então tá certo, ele já aceitou. Então vamos continuar, só pra gente finalizar. É uma pergunta que eu estava lendo um pouquinho sobre você e uma coisa me despertou a curiosidade. Bom, você lutou MMA, isso é um fato, e você também foi árbitro no MMA. A sensação em estar lutando, e a diferença dos dois, o que, que você sente? Qual é a diferença, a maior diferença? É uma grande diferença, mas o fato de eu ter lutado me ajudou muito a arbitrar, o olhar, né?
Porque é um outro olhar. Quando você está lutando, você está focado no seu oponente. Está focado em vencer, em colocar a sua estratégia, a sua técnica ali à prova. E quando você está arbitrando, você está preocupado em proteger o atleta, fazer com que as regras se cumpram. Então são olhares diferentes. Porém, como lutador, você entende a leitura corporal, você começa a entender os sentimentos, as emoções envolvidas ali e consegue, às vezes, se antecipar ao movimento ou preservar o atleta ou até mesmo não intervir no momento, em algum momento. De repente, um olhar leigo, ah, não, tem que parar a luta. Mas você olha para o adversário, para o atleta que está sendo em posição defensiva, você vê que ele está com o olho vivo, está tentando se defender. Então, você tem um entendimento melhor, uma leitura da luta. Não é fundamental que o árbitro tenha lutado, mas é fundamental que o árbitro pratique arte marcial, seja ela qual for, para ter um entendimento corporal, uma leitura correta do que pode, o que não pode, das posições, da dinâmica da luta. Agora, se o cara tivesse sido lutador, melhor ainda, porque ele tem uma visão diferenciada. Obrigada, Carlão. Respondeu minha pergunta. Gente, é isso. Vamos lá, agora a gente vai chamar... Professor, vamos continuar o evento. Evento, gente. Daqui a pouco a gente está voltando aí com vocês, tá? Não sai daí, não. Eu que gostaria de ter feito o lançamento do Neo Jiu-Jitsu. Agora, o Neo Jiu-Jitsu, veja bem. Eu tinha essa consciência da necessidade que o Jiu-Jitsu, veja bem, não era simplesmente um jiu-jitsu para a prática do esporte ou simplesmente para a prática da defesa pessoal. Ele iria mais longe ainda. Eu tinha já a percepção e a leitura que o jiu-jitsu Gracie seria a materialidade da ação educativa, veja bem, dos nossos alunos. Mas, na época, eu não tinha o conhecimento de psicologia como eu tenho hoje. Na época, eu estava estudando psicologia, estava na universidade. Fui conversar com o Hélio Gracie. O Hélio Gracie disse para mim assim, Roberto, o Neo Jiu-Jitsu é o nosso Neo Jiu-Jitsu, é o que nós fazemos. Você quer fazer o quê? Não, eu queria justamente amplificar isso para o campo da educação. Mas diz o Hélio Gracie, mas isso já fazemos também. Nós educamos nossos alunos. Mas eu, com meus pequenos conhecimentos em psicologia, veja bem, eu tinha uma clareza de consciência de que só o jiu-jitsu e as suas consequências positivas da autoconfiança, né, da autossegurança, da maneira com que o indivíduo adquire esse poder, é uma arma de defesa. Muitos alunos, naturalmente, eram beneficiados pela própria prática desses jiu-jitsu, ensinados pelos Gracie, ensinados por nós na época. Mas, com o passar do tempo, eu fui estudando psicologia, me formei em mestrado, fui professor universitário, fui escrevendo livros e comecei, entende, a abrir a minha consciência mais profundamente para a importância da educação das crianças, dos adolescentes e dos adultos. E é isso justamente que eu estou trabalhando com a Kira Gracie. Estamos escrevendo um pequeno trabalho justamente para desenvolver um trabalho básico de educação psicológica integrada com a materialidade do jiu-jitsu. O que que acontece, vamos dizer assim, nessa interatividade? É da maior importância colocar isso. Hoje, o que aconteceu? O que está acontecendo? O nosso jiu-jitsu
ele veio, vamos dizer assim, perdendo o princípio que o jiu-jitsu foi feito para os mais fracos, não para os mais fortes. A visão greciana era justamente ensinar os mais fracos a se defender dos mais fortes. Essa visão... Gente, de volta aqui do sexto seminário Atitude de Jiu-Jitsu. E eu tô aqui com super casca grossa, grande mestre Macarrão. E aí, Macarrão, conta pra gente, mestre. É uma honra estar aqui falando com o senhor. A honra é toda minha estar aqui nesse evento maravilhoso, prestando homenagem a esse grande ícone do esporte. Ele sempre foi uma pessoa que eu sempre tive como um exemplo. Para mim é uma honra muito grande. Em relação ao jiu-jitsu, a gente sabe que são anos e anos de estrada e, nossa, quantos anos o senhor começou a lutar o jiu-jitsu? Com quantos anos? Fala pra gente como é que foi essa introdução na arte suave, o que ela mudou na tua vida. Fala um pouquinho pra gente. Bom, primeiramente, mudou tudo na vida, né? Porque o jiu-jitsu, ele realmente, ele muda, ele transforma. E foi por acaso, tinha um amigo que já treinava e aí me falou do jiu-jitsu, eu fui lá no Rolls e fiquei... Aconteceu, o jiu-jitsu aconteceu. Fui mordido pelo mosquito do jiu-jitsu, tô doente até hoje. Eu entendo perfeitamente que é ser mordido pelo... Eu treino. E assim, é um vício, né, a gente fala, e é um vício saudável. É verdade, é muito bom. Bom pra mente, corpo, pra tudo. Que bacana. Então fala pra gente aqui um pouquinho, daqui a pouco a gente vai voltar com a transmissão. Manda uma mensagem pro grande mestre Pinduca, o que ele influenciou na tua vida. Manda uma mensagem pra gente. Pinducão, ele sempre foi uma grande influência na minha vida. Eu, quando entrei na academia, o Pinduca já estava lá um bom tempo. E, enfim, o Pinduca sempre foi tido como um ídolo. E, enfim, um grande ídolo. Olha, muito obrigada, mestre. Um grande prazer ter falado com o senhor. E é isso aí, lifestyle, jiu-jitsu. Obrigado você. E foi um maior prazer estar aqui junto com essas feras todas. Obrigado. Tá certo, gente. Ó, vamos chamar o vídeo agora, hein? Vamos lá. Já vai entrar o vídeo? Só um minutinho. Fala aqui, agradece aqui esse pessoal maravilhoso. Então, nossa equipe, através do Marcos Manhãs, temos o Douglas, temos o Vitor, que não pôde estar presente, tem a Cíntia, tem Rafael, tem a Eunice lá na porta, Valéria. A equipe é grande, se for falar todo mundo aqui... O Nelson, quem mais? O Alessandro, o Stoller. É uma galera muito grande que se dispõe, tudo voluntário, para poder a gente estar realizando esse evento e também cuidando do nosso tatame lá. Ao nosso grande mestre João Alberto Barreto, uma lenda, um ícone. Essa lenda viva do jiu-jitsu. Uma das figuras mais importantes da história do nosso jiu-jitsu. Um herói do jiu-jitsu. O herói das artes marciais brasileiras. Um dos nomes mais importantes de toda a história do jiu-jitsu. Sempre presente nas demonstrações de jiu-jitsu muito antigas. Um grande lutador que foi da primeira geração de alunos do Hélio Gracie. Em cada palestra que ele dá, em qualquer coisa que ele fale do jiu-jitsu, ele fala com muito amor, muito carinho, muito respeito e muita gratidão dos grandes mestres Carlos e Hélio Gracie. Meu irmão querido, ele é um dos personagens do jiu-jitsu que até hoje faz um trabalho significativo. Ele desenvolveu o lado cultural do jiu-jitsu, o lado acadêmico, e me inspirou muito através da sua literatura. O senhor foi um grande juiz das nossas competições, o senhor foi um grande professor. Contribuiu muito como lutador dentro dos rings, como professor nos tatames, como educador, como autor. E um grande mestre na essência da palavra. Um grande homem, uma pessoa extremamente inteligente, um homem íntegro, um homem de caráter. É
uma pessoa brilhante, um caráter imprescindível que só fez eu espelhar minha carreira nele. Aliás, todas as suas atitudes me enchem de orgulho. Um grande herói, não só do ringue, mas da vida. Você é o nosso maior exemplo de caráter e conduta, dentro e fora do tatame. Você sempre teve um conselho certo. Conselho que funcionava tipo um jab. Devia ser o jab de João Alberto Barreto. Nos mostrando caminhos que nós deveríamos seguir. A filosofia de vida que o senhor tem para ensinar para cada um de nós. Eu quero dizer aqui, meu irmão querido, que você é uma pessoa iluminada, tanto na parte enquanto atleta, quanto professor, esses seus livros, e ajudando tremendamente essa nossa comunidade. E eu sou um fã de carteirinhas do nosso querido mestre. Se eu estou aqui hoje, eu devo ao senhor, mestre. Na primeira aula de jiu-jitsu, foi com o senhor me levou para o tatame, me empoderou, me deu condições de acreditar que eu era capaz de fazer aquilo aos 4 anos de idade e nunca mais desistir. Nós devemos muito ao senhor. Que Deus te abençoe grande e poderosamente, continue te enchendo de sabedoria. Sabedoria não é só conhecer, ter o conhecimento, sabedoria é saber ouvir, saber aprender. E isso o senhor sabe como ninguém. Ah, realmente a comunidade do jiu-jitsu é muito grata e está onde está, chegou onde chegou, por conta da contribuição enorme do grande mestre João Alberto Barreto. O senhor me deu meu primeiro emprego no jiu-jitsu, eu queria te agradecer, mostrar aqui para o senhor hoje o que a gente está fazendo aqui. Aula aqui de iniciante, de criança, aqui só aula de iniciante, tudo, porque os senhores plantaram essa semente, eu queria agradecer. Eu te amo, agradeço por tudo que você fez na minha família, por todo mundo. E olha só, mestre, olha o que você está fazendo aqui, olha o que é isso aqui pra gente. Galera, grande mestre Roberto Barreto, Barreto Belém Jiu-Jitsu, os! Um beijo, João. Um beijo, grande mestre. Meu grande exemplo. É uma enorme honra estar presente, abraçá-lo, colocá-lo na eternidade, que é o seu devido lugar na história do jiu-jitsu. Nós honramos a sua liderança e o seu conhecimento. Muito obrigado, mestre. Os. Pessoal, essa é a família Jiu-Jitsu. O Jiu-Jitsu é um esporte que ele agrega e ele traz uma oportunidade única para o ser humano, a de transformar. E o mestre João Alberto Barreto é uma das pessoas que transformam várias outras. E eu queria aproveitar também, porque tem coisas que estão acontecendo aqui que são muito importantes para a história, né? Porque existia uma rivalidade, existia uma união de equipes, mas hoje o que vale é o profissionalismo e as pessoas estarem juntas, e um respeitar o outro. Mestre Pinduca convidou o Hugo Duarte da Luta Livre. Se fosse nos tempos antigos, seria por uma rivalidade, por uma luta, por uma disputa. Hoje não, são profissionais. Agradeço também a presença do Hugo Duarte. E hoje ele está aqui a respeito e um grande respeito do jiu-jitsu. E também mostrar que nós podemos ser unidos. Mestre, dá a sua última palavra para todo esse carinho aí do pessoal. É uma honra. Eu queria agradecer muito, tá? Muito obrigado. Eu que agradeço de coração essa grande homenagem, que me traz mais ainda a dar uma consistência a tudo aquilo que eu ainda quero, vamos dizer assim, fazer em minha vida, na minha existência. Quero agradecer mais uma vez a organização desse 6º seminário de Jiu-Jitsu, comandado aqui, entende, pelo grande mestre Fernando Pinduca, como também do nosso Donato Reis. Mais uma vez,
só para concluir, que a nossa meta, se houver a possibilidade de nós estivermos, vamos dizer assim, juntos, vamos pensar num processo de unificação do jiu-jitsu brasileiro. A unificação, por que a unificação? Se todas as academias do Rio de Janeiro e do Brasil inteiro for realizado dentro de estudos de inteligência, estudos científicos, baseados em ponto de apoio, alavanca, e integrar novamente o nosso jiu-jitsu para ser um jiu-jitsu completo, jiu-jitsu esse com bom judô, com boa luta de chão, com um sistema de defesa pessoal altamente, vamos dizer assim, unificado em todos nós. Porque é isso que vai nos dar a condição de educar toda a meninada dos 5, 7 anos em diante, segundo a visão de Piaget, no desenvolvimento da inteligência, tornar os nossos filhos, os nossos pequenos irmãos, em grandes cidadãos. E voltados justamente para fazer do nosso povo brasileiro a condição de ser melhor do que é. Diante do outro, você não precisa brigar com ninguém. Não precisa bater em ninguém. Basta justamente aprender o que tem que aprender e saber lidar com as suas emoções, com o seu preparo físico, com o seu organismo, com o seu processo mental e também com as palavras. Porque é justamente o problema da desordem de todos esses setores que o homem não consegue se humanizar. E o nosso propósito, usando o jiu-jitsu brasileiro, é justamente, junto com a psicologia, a transformar um homem em desordem num homem em ordem. Muito obrigado, meu coração com você. Uma salva de palmas. Queria agradecer também ao nosso embaixador do jiu-jitsu adaptado, Raul Gazola, e essa galera fantástica da Lei Seca, que está aqui do meu lado, e estão sempre aí, Fandango, fera braba do jiu-jitsu, voltou às competições. De volta, gente, aqui ao vivo, no canal Bem Mais TV. Estamos aqui com Afonso Camerotti, professor Viking. Professor, grande honra estar aqui, tendo a oportunidade de falar com o senhor. Conta um pouquinho pra gente aqui, primeiro, por que do teu nome? Que é até uma curiosidade que eu já tinha conversado com você. Fala do teu nome Viking, da onde surgiu o seu nome Viking? O Viking vem lá dos anos 80, eu era cabeludo, pegava onda. E a primeira tatuagem é um Viking no braço, depois vieram outros. Mas o lado guerreiro, esse lado selvagem, me levou à luta, ao jiu-jitsu. E o jiu-jitsu me educou, me controlou, assim, me ajudou a controlar esse lado selvagem. Foi isso. Que legal, que bacana. Agora, o jiu-jitsu, a gente sabe que você pega onda também. Além de jiu-jiteiro, ele pega onda, gente. Ele é surfista, então isso é o máximo. Como o jiu-jitsu influencia, assim, no surf? Tem alguma ligação? Qual é a tua experiência do jiu-jitsu, surf, da união desses dois esportes? Na verdade, o que me levou ao jiu-jitsu foi o surf. Porque eu apanhava dentro d'água, era pequenininho, novo ainda. E tive que aprender uma luta, né? Aprendi o karatê, mas como karateca, entrei no jiu-jitsu como espião também, para aprender o jiu-jitsu. E amei o jiu-jitsu, me formei primeiro no jiu-jitsu, depois no karatê. E depois disso, nunca mais na água, ninguém quis brigar, porque eu acho que eles já sabiam que eu estava treinando, né? O jiu-jitsu é muito bom, tem a ver porque muita gente que treina jiu-jitsu pega onda também. Então é uma ligação, é uma tribo que se relaciona. Eu acho que tem tudo a ver um esporte com o outro. Que legal, que legal. Gente, o grande professor Viking também, ele tem uma curiosidade muito interessante. Ele trouxe os kimonos trançados para o Brasil, né? Então eu queria saber como foi essa história, como é que você trouxe os kimonos, como isso aconteceu? A história do kimono é o seguinte, quando eu entrei, na verdade já vi o kimono trançado, mas era um kimono de judô.
E eu não sabia que era de judô. Perguntei, mestre, por que, que esses kimonos são largos, grandes, rasgam toda hora? Ele falou, Vim, que a gente do jiu-jitsu usa kimono de judô, não tem de jiu-jitsu. Então eu resolvi criar um kimono próprio para o jiu-jitsu. Então foi o primeiro kimono de jiu-jitsu, Krugans, que começou a vender em todas as academias aqui no Rio, depois outros estados, exportamos muito. E é o kimono de jiu-jitsu assim, né? Então eu fico muito feliz de alguma forma, o jiu-jitsu ele acrescentou muito na minha vida, né? Hoje a gente está aqui com esses grandes mestres e não é só aprender a lutar, existe todo um mercado atrás disso também, academias, produtos, né? Então o jiu-jitsu cresceu muito, isso é fantástico. Só tenho a agradecer muito a Deus, ao Senhor Criador, que aprove de estarmos aqui e esse grande evento e eu poder fazer parte de alguma forma desse evento maravilhoso aqui. Muito honrado. Obrigada, professor Viking, karateca, jiu-jiteiro, surfista. Que honra. Muito obrigada, Os. Gente, olha só, agora a gente vai chamar o Hugo Duarte. Esse cara é muito fera. Ele é muito fera. Tudo bom, Hugo? Um grande prazer estar aqui falando com você. Boa noite. Bom, gente, Hugo Duarte é o fera da luta livre. E Hugo, fala um pouquinho pra gente dessa questão da luta livre, dessa mudança, dessas rixas que haviam, né? Eu sei que acontecia muito isso. Conta um pouquinho pra gente. É, foi questão de um tempo atrás, né? Até era engraçado, né, cara? Aquela turma do jiu-jitsu da luta livre, a gente sempre competimos juntos, né? Tínhamos algumas atitudes assim, até irrelevantes na época, né? Mas hoje em dia, pô, nós estamos aqui, todos nós somos amigos, né? Nossa luta era uma luta bem parecida, que nossa luta não tinha kimono, né, cara? Só treinamos de calção, né? E eles treinavam de kimono. Então, havia aquela rivalidade no passado, né, cara? E hoje em dia não tem mais nada a ver. Estou honrado de estar aqui, né? Que chamaram para vir esse seminário do Piduca. E tá tudo certo. Em relação à luta livre, vamos lá, e o MMA, hoje a gente chama a luta livre de MMA, correto? Não, a luta livre é uma luta de calção, tá? Calção que tem o intuito de igual o jiu-jitsu praticamente, só que não tem o kimono, entendeu? É a luta de calção, entendeu? Poderia dizer que a luta livre seria parecido com um no-gi ou um submission? É um no-gi submission, que é a luta livre, entendeu? É isso aí. Perfeito. Olha, grande prazer, grande honra ter falado com você, ter te conhecido também. Gente, é isso. Vamos voltar para o seminário. Daqui a pouco eu estou de volta aí ao vivo com vocês. Até já. Tão importante ressaltar também a união das artes marciais. Nós temos aqui o Fernando Hugo, representando o boxe. Hugo Duarte, representando a luta livre. Coronel Elton, na capoeira. Então, essa miscigenação de valores é muito importante, porque antigamente nós tínhamos a rivalidade entre as artes marciais. Hoje a guerra é contra as deficiências do ser humano. As doenças psicossomáticas, as doenças emocionais, os transtornos. Então, a prática da arte marcial é muito importante para que nós possamos vencer todas essas dificuldades. No contexto psicológico, no contexto motor, que os movimentos suaves vão fazer com que nós tenhamos um entendimento do conceito da eficiência pessoal. Vamos passar um vídeo agora apresentando o Mestre Pinduca. Thank you.
dentro da faixa, nessa fera, nessa figura maravilhosa, que hoje, por favor, aceite a nossa homenagem. Viu? Mestre Pinduca recebendo a sua faixa vermelha, nono grau, das mãos do Robson Grace. Grossa aí do jiu-jitsu que todos conhecemos. Que foi homenageado com essa nova faixa. Você sempre foi uma referência para mim no que se refere à lealdade, amizade, respeito e representatividade no jiu-jitsu também. Eu disputei o primeiro campeonato. Você disputou, eu me lembro. Federação Carioca. Foi inauguração da Federação. Da Federação do Estado da Guanabara. O Cássio foi o campeão. Poucas pessoas que têm uma formação cultural dentro do universo do jiu-jitsu, como nós temos. Então, sou um estudioso. O professor Fernando é um estudioso. E tem uma capacidade intelectual muito grande. Não é só um esporte. Me despertou, me inspirou em pesquisar. Quando entrei para a universidade e vi a grade esportiva, tinha judô, tinha karatê, tinha capoeira, não tem um jiu-jitsu. Eu vou querer introduzir o jiu-jitsu aqui. Não foi fácil, foi muito difícil. E eu fui pesquisando. Aí eu estava em Portugal e eu fui à Universidade de Coimbra. Aí vi uns livros lá da introdução do jiu-jitsu na Europa. Aí eu peguei conhecimento lá também e fui fazendo uma série de integrações entre o histórico do jiu-jitsu, do Maeda aqui, do jiu-jitsu Grace com o jiu-jitsu, e formatei o trabalho. Você se tornou um educador através do jiu-jitsu. Você juntou as duas culturas, a cultura da luta, em defesa dos mais fortes, o princípio greciano, mais ainda a sua cultura diversificada. Estou aí até hoje nesse processo aí de poder alavancar o jiu-jitsu como uma fonte cultural, uma fonte de força emocional, esportiva e ajudar os mais fracos da sociedade. Gente, essa é a história do nosso mestrão aqui. Mestre, só levar isso aqui. Já foi tudo falado aí, né? O grande mestre João Alberto já falou tudo sobre a parte educacional, a parte acadêmica, a parte que o ser humano precisa ser reforçado no seu interior. Mestre Álvaro Barreto, conta pra gente aqui a sensação de estar aqui nessa grande homenagem. É uma emoção, né? Claro. Sempre esses momentos são momentos especiais, né? O jiu-jitsu é que ganha com essa forma de você fazer essa união, né? Esse evento aqui pro Pinduca e pro grande mestre João Alberto é uma atitude, uma realização da maior importância, porque isso une esse esporte, que é o esporte completo, que é o jiu-jitsu. Então, para mim, realmente é uma emoção. Eu sou realmente um adepto desse esporte há muitos anos, né? Desde lá dos 10 anos de idade, são mais de 65 anos de jiu-jitsu. Então, a gente continua com a mesma motivação, com o mesmo entusiasmo, para poder passar para essa juventude, para os jovens, né? Essa importância dessa técnica da defesa pessoal, do jiu-jitsu como um todo, mudando o comportamento do jovem, dando a ele uma segurança para que ele possa ser um melhor indivíduo, um melhor cidadão, através das técnicas dessa arte marcial a mais completa, que é o jiu-jitsu. Perfeito, também concordo plenamente, eu sou apaixonada por jiu-jitsu. E assim, a relação da defesa pessoal, isso vem muito do jiu-jitsu old school, né? É verdade, né? A defesa pessoal, né? Todo aluno que sempre inicia o jiu-jitsu
Naquela época, lá atrás, na Academia Gracie, sempre foi defesa pessoal. Na minha academia também é hoje. Hoje eu faço defesa pessoal, faço a parte de golpes traumáticos, a parte de judô e luta no chão. Esse é o jiu-jitsu. E por isso que ele faz essa diferença entre as outras artes marciais, se tornando a mais completa em relação às outras artes marciais. Não a melhor, mas a mais completa. E com isso, dando à pessoa que pratica esse jiu-jitsu, dá a ele uma condição de autossegurança e melhores condições de poder se comportar no sentido da vida, né? E aprender que esse esporte não é para fazê-lo mais forte, mas para fazer o melhor cidadão, para que ele possa ser o melhor homem. E assim seguir a sua vida, tirando da vida aquilo que possa lhe dar de melhor. E continuando fazendo o jiu-jitsu. O jiu-jitsu é um esporte que você começa dos 3, 4 anos e não tem fim. Continuando fazendo essa técnica. Maravilha, que bom saber disso e grande honra. Muito obrigada pelas tuas palavras. Gente, é isso. Vamos voltar aqui pro seminário. Não sai daí não. Lembra? Hashtag Arte Suave. Acessa lá www.bemmaistv.com.br. Não sai daí que eu volto já já. Fundamental que o professor tenha essa visão para encaminhar o aluno dentro de uma progressividade correta. Então eu vou pedir que o Adelmo e o Felipe entrem no centro do tatame. E vamos fazer alguns movimentos usuais que acontecem numa situação de rua. Então eu enxergo a situação de rua, a situação da autodefesa, de uma forma e que o cidadão desprotegido, o cidadão distraído, ele não observa o que te vê em volta, o que te circunda. Né? Então você observa na rua as pessoas andando distraídas. Gente, de volta aqui com Leonardo Spekterov. Corrige para mim. Não, tá certo, certíssimo, Spekterov. Então, gente, acertei. Bom, fala aqui pra gente do teu sentimento, da influência do Pinduca na tua vida, do grande mestre, de todo esse evento que está acontecendo. É uma emoção minha muito grande, uma satisfação, uma honra de estar aqui. Né, o grande mestre Pinduca, conheço ele desde a época do mestre Carson Gracie, que eu treinei com ele, e sempre me ensinou, sempre aprendi muita coisa com ele desde aquela época e até hoje, né? Não só no jiu-jitsu, mas como na vida também. Há um cara que você tem que tirar o chapéu, entendeu? E tem que honrá-lo, porque é um cara muito bacana. Ele tem conhecimento, né, de jiu-jitsu muito grande. Ele é um cara acadêmico, foi um dos pioneiros de levar o jiu-jitsu para a faculdade, na Gama Filho. Então é um cara que fez e faz muito pelo jiu-jitsu, entendeu? Então é uma felicidade, pô, tamanha estar aqui. Grande mestre Pinduca, professor de educação física, e isso é de suma importância, né? Também para a arte suave, né? Eu sou formado em educação física também, entendeu? Então, isso daí é muito importante também para os professores, você ter um conhecimento de educação física. O mestre Pinduca luta muito por isso, eu também, que é de extrema importância, entendeu? Para os conhecimentos, porque tem professores, né, que já têm esse dom, mas a educação física é muito importante. E hoje isso já aumentou muito. Antigamente, na minha época, já sou velhinho, formei em 90, né, não tinha tantos profissionais da área de educação física como tem hoje. E hoje já tem muitos, entendeu? Já melhorou muito mesmo sobre a parte acadêmica aí. E o professor Pinduca sempre, o grã-mestre Pinduca sempre lutou por isso. É muito bacana essa regularização do CREF, né, dentro da educação física, o professor conhecer a biomecânica, eu acho, concordo também plenamente com isso. E acho que a gente deve continuar lutando, né? Com certeza. Isso é a luta grande. O CREF também hoje já dá um apoio muito grande, né, que antigamente não tinha, já tem o CREF, isso aí, eu acho que só temos como evoluir. Isso tudo, a evolução para o esporte, para o jiu-jitsu é muito boa. Eu costumo falar, né, que eu prezo muito o biopsicossocial, tá? Não só a competição é importante, mas importante é isso, exatamente o mestre João Alberto
sempre frisou, mestre Pinduca, porque é socializar os alunos, não é basta você criar só o campeão, você tem que passar uma filosofia de vida para eles, entendeu? Qualidade de vida. Hoje em dia, eu me preocupo mais em fazer com que o aluno tenha aderência, né, para o jiu-jitsu do que formar ali um campeão. Entendeu? Eu prefiro formar ele desde pequeno, se possível, para formar caráter, tudo isso que a gente sempre fala que é o objetivo do jiu-jitsu. Perfeito, muito obrigada, grande honra. Gente, é isso. Educação física, CREF também está aí de olho, hein? Volto já já. Muita gente não tem esse conhecimento básico. Uma criança, um adolescente, que recebe uma abordagem na rua e é presa por uma pegada de punho. Vem cá. Pega ele. Como sai? Muito bem. Pega de outra maneira. Agora você esticou muito o braço. Aqui, ó. O que faltou a você? Se deslocar. Sair do contato dele. Faz de novo. Muito bem. Saiu fora. Saiu do contato dele. Pega de outra maneira. Flexiona um pouquinho o seu braço. Gente, de volta aqui com o grande mestre Silvio Bering. Grande prazer estar aqui falando com você. E eu vou fazer aquela pergunta clássica que provavelmente muita gente já deve ter feito. Conta um pouquinho pra gente do seu sistema progressivo de jiu-jitsu. Como é que isso funciona? Fala um pouquinho pra gente. Preciso falar isso um pouquinho. Grande mestre é título. Então eu não sou grande não, eu sou só mestre. Já é coisa pra cá. Mas o sistema progressivo foi uma ideia, na verdade, inspirada nas aulas do grande mestre Álvaro Barreto. Eu ficava assistindo as aulas dele, me dava a chance de ajudá-lo nas aulas. Então eu ficava assistindo, normalmente ele que passava a aula inteira. Ele era o perfeito parceiro na aula, sempre para qualquer tipo de pessoa, qualquer tamanho, qualquer nível de conhecimento, ele fazia o parceiro perfeito. E eu olhava aquela sequência que ele fazia, que era uma sequência baseada no conhecimento dele de como professor de educação física, um mestre de educação física, né? Tinha uma ciência naquele aquecimento ali, tudo era progressivo, começando na distância, aproximando. E eu comecei a usar aquilo ali e eu percebi que eu conseguia fazer também bem. Bom, se eu consigo fazer, todo mundo consegue fazer. Então eu comecei a passar por um grande número de alunos. Aí chegou uma época que eu tinha 250 alunos e todo mundo trabalhava dentro do mesmo sistema. E quando eu comecei a viajar pelo mundo e aceitar filiais ou filiações de outros lugares, eu comecei a perceber que quando se encontravam alunos de diferentes lugares, a linguagem do jiu-jitsu era a mesma. Eles todos tinham dentro do sistema, eles se encontravam ali. Não precisavam falar a mesma língua, eles tinham essa comunicação através do kimono. E eu fazia questão. Já treinou com ele? Nunca? Conhece? Sabe quem é? Fala, então vamos lá, quero ver os dois fazendo. E sempre funcionava. Então ficou bem bacana. Hoje está comprovado, fizemos vários campeões mundiais. Primeiro foi o Márcio Coleta, depois Fabrício Verdun, Mário Reis e assim por diante, grandes atletas. Que legal, achei super interessante quando eu li um pouquinho sobre você, da matéria, essa questão da progressão no jiu-jitsu. Isso é sensacional, meus parabéns. Por isso, grande honra ter falado com o mestre. É isso aí, gente, é ao vivo é assim. Vamos voltar agora para o seminário. Essa agressão em que o agressor visa a traqueia da vítima e tenta estrangulá-la. Ataca. Ataca. Boa. Volta. Mais uma vez. Ok. Observem, na hora do ataque, na hora que o agressor avança em direção ao pescoço dele, a formatação da base. A base. A pegada
por cima do dedão, do polegar. E o recuo é a troca da perna para poder fazer a torção de punho. Faz. Ok. E o domínio final, mobilizando o agressor com o joelho no tórax. Tem uma outra maneira de sair dessa forma. Ele entrou e ele vai devolver a agressão com golpe traumático. Ataca. Ele desvencilhou do ataque e respondeu com ataque de cotovelo. Mais uma vez. Ok. Agora, não contente, o agressor já percebeu que os dedos colocados numa posição horizontal, ele tem fácil saída. Aí, o que vai acontecer? O agressor vai colocar o dedo vertical em cima da glote, para querer afundar a glote da vítima. Faz a posição. Ele não dá para baixar a cabeça e ficou com a cabeça em extensão. Como é que você sairia daí? Vai. Trocou o braço em extensão, deslocou um lado, dominou as costas e entrou em queda. Mais uma vez. Ok. Agora ele vai atacar com as duas mãos, com os dedos horizontal. Começa. Tirou a cabeça, saiu do raio de ação com uma certa facilidade. Mais uma vez. Ok. Obrigado. Olá, Vitinho. E Léo? Agora eu vou mostrar uma situação de ataque e defesa em que o adversário vai abraçar pela frente, por cima dos braços. O agressor agrediu, querendo imobilizar em pé, prendendo os braços. Faz. Primeiro passo é escorar o quadril aqui e recuar a perna para soltar essa pegada aqui. Pega com força. Estourou. Dominou o braço, o tronco. Saiu de lado um pouquinho. Gente, de volta aqui do Bem Mais TV, ao vivo. Eu tô aqui com uma pessoa incrível, que é o Alessandro Pandamos. Ele tem uma história incrível no jiu-jitsu. E grande Raul Gazola aqui. Ele vai contar um pouquinho pra gente da história dele. Conta pra gente. Fala. Bom, primeiramente, boa noite. É um privilégio estar aqui nesse evento do grande mestre Barreto. O pessoal das antigas me conhece. Eu fui atleta e competidor do Carson. E acabei saindo do Carso faixa marrom, mas peguei minha faixa preta pela Aliança, com Alexandre Paiva. E fui um competidor na década de 90. Depois fui ministrar aula em algumas academias do Carso, junto com o professor Marcelo Alonso, também em Seattle. Passei também por Miami, Nova York, enfim. Tudo que eu tenho, tudo que eu posso, agradeço ao esporte e ao jiu-jitsu. Né? Mas infelizmente em 2013 eu sofri um acidente, já tem 16 anos, no qual eu fiquei deficiente físico. E aí... Tem duas maneiras de você encarar o problema, né? Uma positiva, né? E a negativa é quando você se revolta, e positiva é quando você transforma esse mal que você sofreu em algo positivo para você. E aí eu mergulhei de cabeça no paradesporto, também com a ajuda da minha esposa, que é psicóloga esportiva, virei para atleta de paracanoagem e, encerrando a minha carreira na paracanoagem, já estou com 45 anos, me convidaram para o para-jiu-jitsu. Então agora eu tenho ajudado na divulgação do para-jiu-jitsu. Já fiz uma luta já com um atleta de São Paulo, duas lutas de exibição e agora treinando para novembro, acho que é o Mundial de Para-Jiu-Jitsu, lá na Califórnia. Tem que agradecer também aqui ao grande Gazola, né, que sem ele, que já participou de vários eventos aí, ajudando a divulgação, inclusive lutando com atletas com síndrome de Down. Passar a palavra para ele um pouco aí. Que a
Obrigada. Fala um pouquinho, Raul, dessa tua ligação aqui com esse mundo, né? Que é a questão do para-jiu-jitsu, com a ligação do teu... Não vou te chamar de projeto. Qual a ligação que você tem quanto às crianças? Primeiro, muito obrigado pela participação. Obrigado por eu estar aqui nessa palestra do mestre João Álvaro Barreto, que é um ensinamento cada dia. Agradecer ao Fandango, que eu não quero lutar com ele, porque só o aperto de mão dele, eu fui faixa preta do que você falou do... Não, mas quem te deu a faixa preta foi o Alexandre Paiva, um dos melhores professores que tem. É um cara que sabe tudo, né? Aqui tem muita gente que sabe tudo. E eu faço parte desse projeto, fui convidado para ser embaixador do Jiu-Jitsu Inclusivo e fiz algumas lutas com os meninos com síndrome de Down. E para mim, particularmente, aquilo foi uma grande alegria, porque eles ficam tão felizes de participar de um campeonato comum. Claro que o campeonato rola com todas as categorias, adultos, crianças, master, e eles estão ali lutando também, e a gente é convidado para lutar com eles. E quando eles vencem, a alegria deles é tão contagiante que eu falo assim, eu não perco mais um campeonato desse. Sempre que me convidam, a Kira já me convidou, outra federação já me convidou, eu vou lutar e é uma alegria muito grande. Porque a gente vê como é que eles ficam felizes e gratificados por serem tratados como as pessoas normais. Que eles são, eles só têm a síndrome de Down. Mas e daí? São pessoas normais, assim como as pessoas que têm uma deficiência. Tem uma deficiência, mas continuam fazendo tudo. O jiu-jitsu, para mim, hoje, é uma espécie de meditação. Quando eu vou para a academia, eu fico ali, eu saio de toda a minha vida pessoal particular, boa ou ruim, problemas todos nós temos, soluções também, mas ali eu saio do meu mundo. E me sinto assim, como se eu estivesse naquela hora e meia ou duas horas num outro estágio mental e emocional. E para mim é um grande prazer fazer parte dessa comunidade do jiu-jitsu. Isso, gente, só o jiu-jitsu faz, né? É impressionante. Lembrando aqui que ele está representando a galera da Lei Seca, gente. Não esquece, tá? Olha só, gente, agora vamos para a despedida do mestre. Continua aqui com a gente. E muita felicidade. Muito obrigado por essa grande homenagem. E pode ter certo, e pode estar certo. Eu ainda vou cumprir muitas coisas ainda pela frente. Tenho projetos muito bons para a nossa sociedade. Um grande abraço, um beijo a todos. Muito obrigado. Eu que agradeço. Vamos dar continuidade aqui. Estão acompanhando bem? Vou observar se vocês aprenderam mesmo. Continua o Vitinho com o Léo. Estão acompanhando a sequência? A pegada foi por trás, né? Agora, não satisfeito o agressor, que fez o estrangulamento por trás, ele vai envergar a vítima para trás, para que ele não possa projetar o agressor para frente. Observou lá, base, aqui. Volta. Na posição anterior, ele conseguiu curvar e jogar ele para frente. Base, curva, segura. Aí, ó. Agora o agressor, volta. O agressor envergou a coluna dele para trás. Ele vai fazer um calço e vai girar o corpo. Esse pé mais para cá. Isso. Agora ele vai fazer uma rotação de tronco e jogar o adversário do chão. Não usa a perna, só o movimento do tronco.
Certo? Vamos lá, de novo. Base, gancho. De volta aqui com o grande mestre, João Carlos Alberto Barreto. Alberto Barreto, perdão. Eu fico muito nervosa até em estar falando com o senhor. Porque a primeira coisa que eu tenho a te dizer é obrigada. Obrigada, obrigada, obrigada. E a gente conta aqui pro pessoal aqui que está nos assistindo ao vivo a tua sensação. Olha, eu tô toda arrepiada, é de verdade, eu fico emocionada, dá vontade de chorar, de verdade. Obrigada. Olha, você me falando dessa forma, meu coração começa a sangrar, mas de felicidade, sentindo as suas emoções. Porque um homem, uma mulher sem emoções, ele não existe. Então, as emoções, elas fazem parte da vida. É vida, viu? Então, você, quando tiver vontade de chorar, chore. Eu também choro, com uma maior facilidade, não tem problema. Gente, emocionada ao vivo, porque é uma grande emoção estar aqui. A homenagem é muito linda. Só quem está aqui está sentindo essa vibração, essa coisa gostosa no coração. E manda uma mensagem para quem está aqui ao vivo, nos assistindo. Para mim é uma grande satisfação estar neste momento, num momento muito feliz na minha vida, uma grande homenagem, entendeu? Que está além dos meus limites. Né? Eu diria que quando uma pessoa na vida, ela tem uma oportunidade, vamos dizer assim, de estar presente em uma homenagem, esta homenagem não é só do indivíduo em si, mas de todos aqueles que cercaram esse indivíduo com conhecimento e com imaginação, e com amor e com respeito. Então, fiz a minha vida, esse tempo todo, da minha existência, fazendo o que eu tinha que fazer, educar. Então, eu sou um educador, nasci para ser um educador e um professor. E com isso, então, eu fico muito feliz de estar nesse momento aqui, dando essa entrevista, entendeu? Mostrando que o homem, ele tem que deixar de ser um pitbull para ser um humanista, entende? E ter a consciência que ele com ele sozinho não faz nada, ele depende do outro. Então, nós somos o outro, o outro somos nós. E essa integração de consciências é que faz o homem crescer e se tornar humanista e cada vez mais com amor à humanidade. Um por todos, todos por um, né? E com muito amor no coração. Todos somos campeões, todos somos iguais. Um dependemos do outro. Não podemos fugir dessa realidade. E o homem existe em função do outro. Sozinho não existe. Tá aí, gente, mensagem linda e que entre no coração de todo mundo aí que está nos assistindo. Mestre, de novo, grande prazer, uma emoção muito grande. Satisfação também estar com você aqui e com o que precisar, estão mais ordens. Muito obrigada. Permite dar um abraço? Tá. Obrigada. Gente, é isso aí, a gente já volta. Continua aí, não sai daí não. Muito bom. Agressão é aqui uma coisa. A agressão é aqui. Você pega no ombro, olha como é que ela vem. Cadê a base? Primeiro é a base. Base. Aí, calma, calma. Você vai envolver lá em cima. Volta. Envolve. Pega em mim. Gesto isso aqui. Base. E aqui, ó. Onde é que eu vou? Eu volto por aqui. Entendeu? Cadê a base? Olha a base. Palma da mão pra cima. Agora, isso. Agora, joga o teu tronco pro lado. Isso. Pegou? Certo. Boa!
ó. Põe tua mão assim. Esse detalhe importantíssimo. Pega de novo. Aí, mão nas costas. Pega a mão nas costas. Isso, mão nas costas. Cadê a mão na coxa? Ó? Assim, ó, ao contrário. Sim. Agora dá esse pai. Isso! Perfeito. Melhora só a base. Tá caindo assim. Melhora a base. De volta aqui com o mestre Fábio Oliveira, que está desde o início, né, nesse projeto. Conta um pouquinho para a gente da trajetória, da tua trajetória. Trajetória na igreja ou do jiu-jitsu? Boa pergunta, não te perguntei nessa. Vamos lá, vamos falar dos dois? Primeiro vamos falar da tua trajetória na igreja. Não vamos falar do jiu-jitsu primeiro, não. Vamos falar na igreja. Conta pra gente como foi isso. Eu tenho um aluno, né, que é o Felipe Nilo, que é daqui da igreja. E é um faixa preta. Pessoal, e ele me trouxe para cá para fazer, para dar uma aula junto com ele. E isso já vai fazer 2 anos. E de lá para cá, eu sempre que tenho a oportunidade, eu venho ao projeto. Já participei de seminários, já participei de aulas, né? E estou sempre presente aqui. Estou trazendo meu irmão agora. O pastor está ajudando bastante meu irmão agora aqui junto à igreja. Então, eu me senti muito bem acolhido aqui, né? Independente de religião ou não, eu encontrei amigos aqui dentro. Então, eu acho que isso é mais importante que qualquer outra coisa. É verdade, concordo. Agora vamos lá para o outro lado. Tua trajetória no jiu-jitsu, como é que começou? Como foi? Foi uma paixão? Como foi isso? A minha história ela é meio truncada, né? Eu vim do subúrbio e fui morar na Zona Sul, né? Então, eu era um garoto de 8 anos. Acostumado a viver na rua, a brincar com todo mundo, etc. E de repente fui colocado na Zona Sul, no local onde você não tinha espaço, não tinha nada. E isso me deixou um pouco nervoso, né? Então eu era muito agressivo no colégio. E com isso, a coordenadora na época pediu para me colocar no judô, para eu começar a me acalmar. Isso não me acalmou. Me ensinou a lutar. Você começou no judô, então? Então, peraí. Você, além de jiu-jiteiro, é judoca? Faixa preta também. Oh, que legal, gente. Ó, oh, que honra, que legal. Continua, tive que te interromper. Então, isso não me acalmou muito, né? E a família não se adaptou à Zona Sul, porque nós viemos de subúrbio. E em 1977, nós viemos para Barra, que era um meio termo entre subúrbio e a Zona Sul. E foi onde eu conheci meu mestre, que é o Marcelo Berg, já falecido, né? E foi engraçado, porque foi mais ou menos numa briga que eu conheci ele. Porque eu tive uma discussão com um primo dele, né? E ele veio tirar satisfação comigo. E ele era mais velho que eu, maior do que eu. E eu não arredei. Eu falei, não, olha só, você vai brigar com isso, você vai. Eu falei, ah, mas eu vou te bater. Eu falei, você vai me bater. Você não vai nunca mais virar de costas pra mim. Falei, por quê? Porque a hora que você virar de costas, eu vou te jogar uma pedra, vou te dar uma paulada. Aí ele achou isso engraçado e me chamou pra treinar. E de lá pra cá, eu tinha, na época, 10 anos, né? E nunca mais parei. Hoje, com 53, então eu tô há 43 anos na família Belli, né? E me sinto privilegiado, que eu tenho 3 grandes mestres vivos, que é o mestre Flávio Bering, o mestre João Alberto, que esteve aqui com vocês, o mestre Álvaro Barreto, e o mestre Silvio Bering, que também me acompanha nessa minha trajetória aí. Me conta uma curiosidade, a tua relação assim, o que você acha do judô com o jiu-jitsu? Um complementa o outro, a importância do judô no jiu-jitsu? É muito importante, porque toda luta começa em pé, né? Então, se você não se comporta bem em pé, você já começa a luta perdendo. Então, se você perde, você começa perdendo de 2 pontos, isso é muita coisa numa competição de 5 ou 6 minutos, né? Então, você tem que ter um bom judô para você poder ter a ligação da luta em pé com a luta de solo e poder ter um bom desempenho, né, nas competições. Então é muito importante. E uma luta complementa a outra, sempre, né? Todas as lutas se complementam. Não tem uma luta independente, né? Não existe uma luta que seja melhor que a outra. Não existem atletas melhores que os outros. Né, mas luta em si, todas elas são muito boas, eu aconselho todos a fazerem qualquer tipo
de luta, né? De arte marcial, porque a arte marcial te deixa uma pessoa melhor, né? Te deixa uma pessoa mais calma, né? Porque é muito fácil você bater num peso morto, né? Então você começa a falar assim, por que que eu vou brigar, né? Se eu sei mais do que ele. Então você, muitas vezes, você evita essa briga justamente por você ter o conhecimento, né? Então não é a questão da defesa pessoal, não é a questão de você saber bater ou não, é a questão de você reter o conhecimento. Então você, quando tem o conhecimento, você passa a ser uma pessoa melhor, né? Literalmente melhor. Você passa a enxergar tudo de maneira diferente. Até as discussões você enxerga de maneira diferente. Se não vale a pena, né? Você não vale a pena você brigar. Não vale a pena você discutir. Né? Se você retém esse conhecimento, para que você vai discutir? Vai discutir com parede? Não adianta. Né? Então é melhor você... Equilibra, né? Equilibra os sentimentos, a gente passa a ponderar, né? Toda essa... Só a palavra, o equilíbrio. Você consegue o equilíbrio, né, emocional, o equilíbrio, né, que você consegue administrar melhor a sua vida no pessoal, né? Não só dentro do tatame, quanto na sua vida pessoal também. Agora dá um recado aqui pra galera que vai fazer o que tem que você acha que deve fazer jiu-jitsu. Manda um recado aqui pro pessoal. Eu acredito o seguinte, todo mundo tem que fazer algum tipo de arte marcial. Para mim, principalmente jiu-jitsu, porque é, para mim, a única arte marcial que você consegue aprender a se defender sem agredir o seu adversário. Então, isso é um ponto a mais, né? Você conseguir se defender, não sofrer uma agressão e, ao mesmo tempo, não agredir o seu adversário. Então, isso, para mim, é o diferencial do jiu-jitsu. Obrigada, muito obrigada. Um grande prazer ter falado com você. E olha quem chegou aqui. Fala pra gente. Como é que é teu nome? Vicenzo. Se apresenta aí pra galera. Fala quem você é. Conta um pouquinho. Meu nome é Vicenzo, eu tenho 10 anos, eu moro em Duque de Caxias. Quero que vocês sigam meu Instagram, Vicenzo Oficial. E quero agradecer muito ter essa oportunidade de estar aqui no seminário. E agradecer o esporte que eu faço hoje, da minha vida. E quero agradecer tudo com meus patrocinadores. Eu quero agradecer a Secretaria de Esporte, de Juventude e Lazer. Eu quero agradecer a Experimenta. Quero agradecer o Brazas. Agora conta pra gente. Você é cheio de patrocinador. Eu tô sabendo também que você é um campeão. Eu já fiquei sabendo. Fala pro pessoal lá de casa, que tá nos assistindo ao vivo, dos seus títulos. Eu tenho 52 títulos internacionais e brasileiros do próprio estado, do Rio de Janeiro, do Brasil. Gente, ele é um fera, ele é fera, você é fera. E fala aqui, teus amiguinhos, como é o comportamento com teus amigos, teus colegas de tatame, como é a tua relação com eles? Fala pra gente. Eu sou mais graduado da minha academia e eu, tipo assim... Eu ensino as pessoas menos graduadas, eu vou organizando, ajudando a amarrar a faixa, ensinando uma posição para ele, o mestre pede para eu ensinar, eu faço o que o mestre manda, que eu faço. Gente, é isso, jiu-jitsu é respeito, né? Respeito um com os outros, os mais graduados sempre ensinando os menos graduados. Agora uma curiosidade, qual o teu golpe favorito, quando você tá lá no rola com teus amigos e aí você vai aplicar um golpe, qual a tua especialidade? Minha especialidade é a finalização americana. Que legal, gosto do arco e flecha, acho lindo o arco e flecha, você gosta também? É lindo, né? Sou muito mais fã do americana, tô muito acostumado a fazer. Ah, então você já finalizou muita gente com a americana, né? Eu finalizei muita gente na americana na chave de braço. Tá vendo, né, gente? Pensou em chave de braço, foge dele. Obrigada. Grande prazer ter falado com você. Os. Pode entrar no meu Facebook, Marco Donato. É o Jiu-Jitsu Off-Road, abrindo espaço. De volta, gente, aqui com o Coronel Elton Neves. E ele tem uma curiosidade pra passar pra gente. Não é, Coronel? Conta pra gente. Eu tenho profunda admiração pelo professor João Alberto, porque ele foi meu professor de Direito Penal Militar. Quando foi criado aquela... O direito de livre resposta, né? de ampla defesa. Ampla defesa. Então nós fizemos um modo de direito penal e o professor quem era? João Alberto Barreto. Bom, no meio da aula, não precisa dizer que se parou de falar em direito penal militar, passa a falar só de luta. Por quê? Ele, com o Hélio Vigio, o K,
clã da velha academia do Hélio de Carlos Guedes, eles robusteceram, fortaleceram o jiu-jitsu, que se tornou nisso que é hoje, porque eles treinavam para enfrentar os capoeiras da época. Eu sou capoeirista, treino com o mestre Camisa já há 25 para 26 anos, mais ou menos, pela terceira vez. E os grandes embates foram justamente do João Alberto, clã da época, com os capoeiras da época. Arthur Emílio, entendeu? Cirandinha, entendeu? E outros mais. Valdemar Santana, que foi o, como é que se diz assim, o cara que batizou a baiana, que a baiana sempre existiu na capoeira, muito antes do jiu-jitsu, entendeu? Então, quer dizer, Valdo Santana, que se bateu com o Robson Grace, lutou com o Robson Grace. Então, como é que se diz, dariam muitos volumes de história aqui, das duas lutas se entrelaçando e se fortalecendo. E hoje em dia elas se encontram, entendeu? Se encontram, sempre se encontram. O Atemi Jiu-Jitsu, que é o combate em pé e concentra a legítima defesa, tem muita coisa do nosso estilo de capoeira, entendeu? Então, quer dizer, as duas se fortaleceram, desenvolveram, entendeu? E se tornaram belas artes, como são a arte suave e a arte da capoeira, que tem várias artes dentro dela, do mestre Camisa. Particularmente do mestre Camisa da capoeira. É uma grande curiosidade, porque a gente tem aquela tendência, né, sempre de falar que o jiu-jitsu veio do judô, aquela coisa toda. A gente fala muito das artes marciais orientais, né? A gente não fala realmente dessa base da capoeira, né? O judô veio do jiu-jitsu. O jiu-jitsu é a luta mãe. Isso aí é incontestável. O karatê saiu do jiu-jitsu, do atemi, dos golpes traumáticos. Entendeu? Lá atrás, nos samurais, na era Meiji e tal, o Pen. Aí os determinados japoneses foram cada um desenvolvendo um tipo de arte. O Aikido, o Shotokan. Esqueci agora o fundador do Karatê Shotokan, mas entendeu? Mas ele, cada um desenvolveu a sua, mas a arte mãe era o jiu-jitsu. Isso não tem a menor dúvida, isso é incontestável. Agora, essa homenagem, o teu sentimento perante essa homenagem ao grande mestre Pinduca, vejo que você tem uma relação, né, bem bacana com ele. Pinduca se tornou um grande amigo, nós fizemos, como é que vem minha relação com o Pinduca e com o Adelmo? Eu faço boxe com o Adelmo duas vezes na semana. Curso de técnico gerente de artes marciais que nós fizemos juntou aquela aikido, jiu-jitsu, capoeira. Quem no primeiro dia vai sair uma grande confusão aí. Isso aí saíram grandes amigos. Eu já tenho 5 anos isso aí, ou 6 anos, mais ou menos. E eu já estou fazendo boxe com o Adelmo já uns, mais ou menos, por aí. Entendeu? De treinar com o Cláudio Coelho lá no Pavãozinho. Eles me levaram para lá, depois eu vim na academia do Pinduca, né? Depois de 2 cirurgias no joelho, depois de 2 próteses no joelho, e continuo treinando. Só fera, né? Só fera. Gente, tá aí. É isso aí, né? Só fera. Muito obrigada pela entrevista. A gente volta já já. Vira o corpo. Não, é outra perna. Não, por fora. Vira pra mim agora. Vira pra mim. Vira pra mim. O corpo. Agora roda. Isso. Ok, obrigado. Cadê a menina? Olha lá, menina. Pescoço, uma das mãos. Uma das mãos. Ela tomou o colar dela. Essa mão aqui. Dá um passo atrás. Isso. Roda, roda, roda a mão dele. Roda a mão dele, põe essa mão e encaixa aqui, ó. Isso, essa é a pegada. Agora continua com a perna para trás e torce o punho dele para lá. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Isso. Você fez força? Você fez a alavanca. Agora a pegada tem que ser correta.
Pega a pegada com... Bem presa, bem presa. Vai, toma o cordão dela. Pegou. Roda, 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 roda. Isso. Mas, pois é, mas você tem que pegar aqui, ó. Aqui, você tem que pegar aqui. E a outra mão vai entrar aqui, ó. Aqui. Ah, aí aqui você torce. Vai torcendo. Vai deslocando, vai torcendo, torcendo. Ele vai cair. Certo? Mais uma vez. Completo agora, hein? Faz o pescoço dela. Isso. Boa! Aprendeu, viu? Muito bem. Como é que sai dessa pegada? Não. Não é jiu-jitsu desportivo. É defesa pessoal. Pega em mim aqui. Pega em mim aqui. Mágica. Eu vou com esse braço lá em cima. Aqui. Aí vou envolver o cotovelo dele. É. Vai. Envolve o cotovelo dele e leva o braço lá pra cima. Vai. Base. Não pega, não. Estica esse braço aqui. Aqui, ó. Agora envolve. Palma da mão pra cima. Não, na altura do cotovelo dele. Aí. Agora essa mão aqui vai empurrar pra cima e joga o tronco pra trás, do lado. Aí. Faz nele pra ele sentir. Pega ele. Ombro. Voltamos ao vivo, estamos aqui com o mestre Zé Roberto, um grande prazer. Tudo bom? Conta pra gente um pouquinho da tua trajetória dentro do jiu-jitsu, na tua academia. Fala um pouquinho que a galera quer saber. Então, eu comecei minha história com o jiu-jitsu com o mestre João Alberto Barreto. Isso há 13, 14, 15 anos de idade. E junto com o Valdir Pimenta Júnior também, que foi um faixa preta dele. Isso lá no Rio Sul, na Henrique Béas. Quando o João Alberto parou de dar aula, eu continuei com o Valdir Pimenta e depois fui até a faixa preta com o mestre Sérgio Malibu. Uma característica engraçada do João Alberto, que o João Alberto sempre foi um cara muito ligado aos valetudos, às lutas e tudo, né? E eu, como era um lutador maior do que a média, então sempre que tinha uma visita, né, querida, de algum outro cara de alguma modalidade, ele me ligava, falou: meu filho, vem aqui mostrar o jiu-jitsu para os meninos, né? E a gente ia para lá. Sempre que ele me chamava de meu filho, eu sabia que era uma bucha, que era um problema sério para resolver, né? Mas graças a Deus, todos os problemas foram resolvidos na época. Que bacana, gente. Agora, assim, a sua relação com o jiu-jitsu na tua academia, ele é voltado para a defesa pessoal ou ele vai daquela base mesmo do jiu-jitsu old school? Fala um pouquinho do teu jiu-jitsu hoje. O que que acontece? Eu tenho uma visão do jiu-jitsu hoje em dia, tanto na parte do MMA quanto na parte do jiu-jitsu competitivo, esportivo. Eu acho que tanto um lado quanto o outro, eles perderam muito do jiu-jitsu antigo, né? Mediante as regras, você focar muito da sua vitória em cima de pontuações, de vantagens, esse tipo de coisa, né? Eu acho que isso engessou um pouco o atleta. Então, lá em Vargem Grande, a gente prioriza realmente a defesa pessoal, né? Tudo é possível dentro do esporte do jiu-jitsu ligado à defesa pessoal. Então, meus alunos, desde faixa branca, faixa azul, eles já têm esse conhecimento muito maior do que muita gente que pratica o jiu-jitsu esportivo, né? Eu acho que a defesa pessoal é uma coisa... É uma atitude importante, porque quando você pensa em tudo que se fala do jiu-jitsu, de confiança, segurança, autoestima, não é o jiu-jitsu competitivo que te dá, é exatamente a defesa pessoal. E lá em Vargem Grande a gente prioriza isso, com certeza. Bacana, gente, então tá aí a dica. Ó, muito obrigada. Obrigado, tá? Nossa. Então
Estamos de volta, gente, aqui com o Rafael, líder dos homens aqui na Igreja Batista Atitude. Rafael, fala um pouquinho pra gente da tua experiência aí com jiu-jitsu, que você passa aí pra galera. Bom, o jiu-jitsu é uma excelente ferramenta, não só de formar caráter, formar pessoas para a sociedade, mas também para nós cristãos, é uma excelente ferramenta evangelística. Que a gente pode trazer pessoas, tirar da comunidade, tirar do meio secular do mundo e trazer. E aí, com isso, a gente, além de inserir o esporte, a gente pode introduzir Jesus na vida delas, falar sobre Jesus. Porque a luta faz isso, a luz ensina a não só nos moldar para a vida, mas também nos ensina a ser bons, dedicados, inclusive servos de Deus. Eu acredito que tem tudo a ver o jiu-jitsu aqui como a gente está tendo aqui agora. Eu acho isso fantástico. E esse sentimento que, de alegria, né, desse evento que está aqui, o que isso vai marcar na tua vida? É marcante porque eu vejo pessoas que antes eu só admirava, só via de longe, e hoje está aqui, verdadeiras. Aqui tem um pouco da história do jiu-jitsu mundial, está aqui agora, nesse momento aqui, na Igreja Batista Atitude. Isso é motivo de muito orgulho, muita alegria. Estou muito honrado de estar aqui participando disso. Muito legal, gente. Nós fazemos parte da mesma bandeira, Grace Maitá Recreio. Né? Mas a gente se encontra no tatame, então, né? É, daqui a pouco, vamos lá. Valeu, galera. Quem está de kimono, por favor, em volta do tatame para fazer o encerramento. Eu queria agradecer de coração a oportunidade que foi dada para que eu pudesse estar aqui mais uma vez. Muito bom estar aqui. Agradecer à Igreja Atitude, uma instituição religiosa que apoia o esporte, principalmente o jiu-jitsu. Jiu-jitsu demonstra ser uma atividade cognitiva, com bases na parte física. De volta física, aqui, mental, gente, ao vivo com Marcos Ferreira, professor de educação física e vamos dizer que é um estudioso do jiu-jitsu, né, na área pedagógica. Conta pra gente essa tua pesquisa, essa tua história do jiu-jitsu com a pesquisa, com a pedagogia. Então, nós temos um trabalho na UFRJ mais ou menos uns 3 anos, né, um projeto de jiu-jitsu que eu implantei lá para o corpo docente, discente, os técnicos administrativos. E agora chegou recente uma professora, né, a professora Bianca, e ela é uma professora que veio da Alemanha, tem um trabalho muito grande na área de pesquisa. Nós estamos desenvolvendo várias pesquisas na área. O nosso foco é o foco da pedagogia. Como que a educação física pode auxiliar o professor de jiu-jitsu na sua prática diária e como que os alunos podem melhorar, não só como pessoas, mas também tecnicamente, utilizando essas ferramentas. Também a gente estuda bastante sobre a história do jiu-jitsu, a implantação do jiu-jitsu no Brasil e vários outros temas. Inclusive, no mês 9, nós vamos ter um grande congresso, vai ser o 6º Congresso Nacional de Lutas e o 1º Congresso Internacional de Lutas, com vários participantes da área, para poder implementar cada vez mais jiu-jitsu, que não é só técnica, mas também é filosofia, conhecimento, para que cada vez a gente possa desenvolver o esporte, para que ele possa ser algo mais útil na sociedade. Não só sirva só para campeonatos, só para os treinos mais fechados, mas que possa atender a toda a sociedade. Legal, muito bacana. Agora, entrando nessa linha de pesquisa de jiu-jitsu, me despertou até uma curiosidade e uma dúvida também. Existem dois fatores, né? Uma que o jiu-jitsu veio do Japão e a outra que pela Índia. Conta um pouquinho disso daí, desses dois, que é uma curiosidade que ninguém sabe ainda o que é, né? Da onde veio. Conta pra gente. Então, a gente trabalha com evidência, né? Então, as evidências que a gente tem mais antigas sobre lutas sem armas são de 3.300 anos antes de Cristo. Né? Saiu ali mais
para a parte da África, Egito. E a partir dali, segundo os estudos que nós fizemos e acompanhamos de outros pesquisadores também, ele vai subindo pela Grécia, passa pela Mongólia, chega na Índia também, na China, e aí finalmente ele é organizado, ele é sistematizado no Japão. Então assim, por onde ele passou, todos os países que ele passou, assim como no Brasil também, ele foi modificado de alguma forma e cada povo colocou ali o seu DNA. Mas sistematizado ele foi no Japão. Mas é dado crédito à Índia e tal, mas só que a coisa vem bem antes. A Índia, claro, foi um berço de várias religiões que atuaram com as questões filosóficas que o jiu-jitsu traz também. Então, por conta disso, é dado o crédito. Só que ele tem um longo caminho. O homem luta desde o início da sua existência, seja para comer, seja para caçar, seja para defender a sua terra. Mas a sistematização da luta, da arte marcial, a gente está dando crédito, os pesquisadores têm dado crédito ao próprio Japão. Ah, mas não é nada que eu digo, são as pesquisas, são os frutos. E a gente fica muito feliz quando encontra novas evidências que até deixam para trás algumas evidências que a gente conhecia anteriormente. Então os estudos continuam acontecendo, mas hoje já está bem consolidada essa coisa de o jiu-jitsu sim ter sido organizado, sistematizado no Japão. Mas a luta sem armas é do mundo, não pertence a país nenhum. Claro que o nosso Brasil deu uma grande contribuição com o grande mestre Hélio Gracie, com os Fadas e com outros grandes nomes que atuaram no jiu-jitsu. Agora, Mitsu Maeda trouxe jiu-jitsu para o Brasil, veio do Japão. É isso, Conde Koma, que a gente tem aquela tendência de falar assim, não, quem trouxe jiu-jitsu para o Brasil foi Mitsu Maeda, o Conde Koma. Foi isso, não foi? Que agora eu preciso saber. Na realidade, não. Na realidade, ele chegou 9 anos atrasado aqui. O primeiro registro que a gente tem é da Marinha. Foi a Marinha Brasileira que trouxe o jiu-jitsu para o Brasil com o professor Sada Miyako. Sada Miyako formou o Mário Aleixo. Inclusive, eu tenho uma foto do Sada Miyako dando uma queda no Conde Koma. Então, assim, o Koma chegou depois. Quem quiser saber mais, Marco Ferreira, JJ no Instagram. Tirem as dúvidas lá, eu estou à disposição. Gente, muito legal essa curiosidade. Obrigada por essas informações. E vamos continuar aí com o nosso seminário, gente. A gente volta já. Eu era perdido. Então eu queria que reclinasse as cabeças agora para a gente fazer essa oração em agradecimento ao mestre Pinduca, o grande mestre Pinduca, que também está com parceria com a igreja, tendo ali as quartas-feiras pela manhã através do Adelmo, dando defesa pessoal. Estão todos convidados que quiserem vir, 7 às 8 e de 8 às 9, e sexta-feira às 7 horas da noite. Então, estão todos convidados também. Amém? Senhor Deus e Pai, nós te louvamos e te agradecemos por esse sexto seminário de jiu-jitsu, Senhor, aqui na nossa igreja. Pai, quão grande é a glória que o Senhor tem derramado sobre nós. Como nós temos crescido, Senhor, graças ao Teu amor, ao Teu poder. E eu quero Te agradecer, ó Pai, pela vida de cada um que está aqui presente. Que possa sair daqui levando uma bênção especial para o Seu lar. Mostra, Senhor, o Teu amor, a Tua graça e a Tua misericórdia na vida de cada um aqui presente. Que eles possam sair daqui Te conhecendo, Pai, como único e suficiente Salvador, porque Tu deste a Tua vida por amor de nós. Esse Seu castigo nos traz a paz. Ó Deus, então abençoa o regresso de cada um para o Seu lar. Livra de todo mal, de todo acidente, e que em breve possamos estar aqui novamente, reunidos em Teu nome. É o que eu Te peço e já Te agradeço, em nome de Jesus. Amém. Vamos fazer a selfie, pessoal? Gente, estamos de volta aqui com o atleta, competidor, Luciano Jatobá. Gente, dá uma olhada aqui. Olha a quantidade de medalha do cara. O cara é casca grossíssima. Luciano, conta pra gente aí da tua batalha, das tuas lutas no jiu-jitsu, literalmente. Na verdade, eu comecei no jiu-jitsu em 2002, em Fortaleza. Foi a época que eu comecei a perder a minha visão. Eu tava com 25 anos, comecei a perder a visão. E estava entrando em depressão. Aí foi quando eu fui orientado a treinar o jiu-jitsu. Comecei lá com o mestre Gilberto Forte, a Suélio Farias, lá em Caucaia, em Fortaleza. Em 2006, eu voltei a morar no Rio de Janeiro e dei continuidade. Peguei minha faixa preta em 2014. E estamos aí na luta. E graças a Deus, Papai do Céu tem me abençoado. E hoje, como competidor, qual é, assim,
a satisfação de ter tantas medalhas, é uma ostentação. Na verdade, o que acontece? Eu acho que essa é a minha missão. Tem muita gente que pensa que, perdi o namorado, perdi a namorada, minha mulher separou de mim, meu marido me largou, a vida acabou, entendeu? E, em primeiro lugar, Deus. Segundo lugar, eu sou a maior prova viva disso, que o esporte é uma saída para tudo. Você pode dizer hoje que o jiu-jitsu salvou a sua vida? Até hoje. Eu tenho vários, tipo assim, problemas mesmo seríssimos. Primeiro lugar, Deus. Segundo lugar, o jiu-jitsu, ele me ajuda muito. Quando eu tô com um problemaço mesmo, eu vou lá no tatame, pum, aí descarrego, pronto, sai do tatame novinho e, enfim, o jiu-jitsu pra mim é terapia. Gente, o Luciano tem um canal no YouTube, dá uma olhadinha lá, vai valer a pena. E no Instagram, como é que é o Instagram? É luciano.jatobá no Instagram, tem um pouco da minha história de luta, um pouco de seminários, tem vídeos de competição, um trabalho que eu faço visitando algumas academias também, fazendo trabalho de inclusão social com os atletas, coloco alguns atletas para treinar de olhos vendados. Enfim, esse trabalho já vem fazendo há mais de um ano, é um trabalho muito legal e eu recebo mil elogios. E segue lá, luciano.jatobá no Instagram, que vocês vão conhecer um pouquinho mais da minha história. Gente, segue lá, tá? Volto já já. Atenção, homens! Homens, quero fazer um convite a todos os homens que estão aqui. Todos os irmãos aí para o nosso culto dos homens, toda quarta-feira, 6:30 da tarde, aqui atrás na tenda. Todos os homens, só homens, culto direcionado para nós, homens de atitude. Amém? Os nossos treinos são de segunda a quinta, às 20 horas. E você que quer participar de uma célula e unir ela ao jiu-jitsu, às terças-feiras... Gente, de volta aqui, estamos aqui com o mestre Áureo Couto. Está abrindo agora uma Renzo Gracie em Ipanema. Fala um pouquinho pra gente. Isso, exatamente. Estou abrindo lá uma Renzo Gracie. É um projeto novo que a gente está tendo aqui. O Renzo é uma das maiores academias do mundo, né? Já conceituada lá nos Estados Unidos. E agora está trazendo as academias dele, essas filiais para o Brasil, principalmente para o Rio. O Léo Donato abriu a primeira em Laranjeiras. E eu recebi o convite, pô, tô super feliz de poder honrar o mestre, em poder representar a família Gracie abrindo uma academia ali no coração da Zona Sul. É uma grande emoção, né? Tá podendo dar continuidade ao legado do jiu-jitsu, né? Ah, com certeza, né? Eu dava aula numa academia há mais de 20 anos e aí acabei saindo. E pintou esse convite, essa oportunidade, assim, fiquei super feliz, super honrado. E assim, é uma coisa que eu espero que vai dar, assim, muito certo, porque, pô, o Renzo, além de um grande mestre, reconhecido mundialmente, né? É um cara nota mil, super gente boa, super do bem. E representar não só a família, mas ele principalmente, para mim é uma satisfação e motivo de muito orgulho. Tá, joia, gente, então já sabe, passou pela Zona Sul, Ipanema, Renzo Gracie. Renzo Gracie Ipanema, é isso aí, galera. Os... Galera da Tatame prestigiando aqui na Igreja Atitude esse dia que é fantástico na história do jiu-jitsu. São várias bandeiras, várias modalidades, líderes que estão aqui para prestigiar esse dia tão especial. Gente, voltamos aqui com o mestre Marcos Manhães, que é líder aqui dos esportes da Igreja Batista Atitude. E, Marcos, a gente está no 6º seminário, né, de Jiu-Jitsu, Atitude. E queria saber como é que foi essa iniciativa, como foi essa ideia aí tua aí. Conta aí pra gente. Não, muito bacana. Nós tínhamos essa expectativa no nosso coração de trazer grandes nomes da arte marcial aqui há muito tempo. E no início do ano passado, nós começamos com o árbitro da federação, João Cláudio, que começou sendo esse momento aqui, no curso de regras. E logo em seguida foi vindo vários nomes.
nós conseguimos trazer várias pessoas para o conhecimento da palavra e estar conhecendo a nossa igreja. Além do jiu-jitsu, nós temos outros esportes aqui. Para a galera que não curte o jiu-jitsu, nós temos nossos encontros de corrida, temos nossos encontros de caminhada, bike, temos as aulas de defesa pessoal e estamos começando agora, nesse próximo mês, o futebol e o futevôlei. Peço a vocês que curtam nossas redes sociais, esporte.iba, e nós vamos estar divulgando lá todos esses nossos esportes. Então, gente, não tem desculpa, vem para cá, Igreja Batista Estude, esporte na veia, né? Os! Os! Ó, e lembrando, hein, hashtag Arte Suave, estamos aqui com o Roberto Roleta, e é um fera aqui. Conta pra gente da tua relação com o jiu-jitsu, da tua história, da tua carreira, fala aí que a galera quer saber. É, eu sou faixa preta formado pela Gracie Barra, né, acho que peguei a faixa preta em 96, no primeiro mundial, né, aí fiz uma vitória no primeiro, e aí em seguida ganhei mais 4 mundiais, pan-americano, né, e sempre lutando as competições, as partes esportivas, e é isso aí. Hoje eu dou aula aqui no Atlântico Sul, na Barra da Tijuca, tem uma academia, tem uns alunos já formados, e procuro desenvolver essa questão do jiu-jitsu. Estamos iniciando um projeto Nosso Futuro, que é um projeto social, patrocinado pela Secretaria de Estado do Rio de Janeiro, e que a gente quer colocar em prática não apenas a questão do jiu-jitsu, mas vai ter um trabalho de uma pegada de apoio psicológico também, tem um trabalho de treinamento de habilidades sociais, de inteligência emocional, de desenvolvimento da característica das personalidades, não só para os alunos que a gente faz, mas também tem um apoio, uma formação de pais, né? De fazer uma multiplicação. Os pais que cuidam dessas crianças, que apoiam elas no dia a dia, tem que ter um pouco desse conhecimento para que possa ajudar não só o trabalho na academia, mas como nos pais também. Trabalho em conjunto, né? Exatamente. Não só. Nós fazemos o trabalho, nós criamos o cenário para que aquilo aconteça na academia. Mas os pais também têm que entender o trabalho que está sendo feito e fazer também em casa a parte deles. Exatamente, gente. Então, essa foi aí a mensagem do campeão. E é isso aí. Obrigada. Nada, eu que agradeço. É uma felicidade enorme estar aqui no seminário do Pinduca. Né? Um cara extraordinário que fez história, fez lutas memoráveis. Hoje eu vim aqui ensinar essa parte de defesa pessoal. Aí fui convidado por ele. Nós também estamos desenvolvendo um outro projeto, que é o Jiu-Jitsu Off-Road. Nós vamos sair junto pelo Rio de Janeiro, pelo Brasil aí, levando o jiu-jitsu para algumas cidades. Outros esportes já fizeram isso, o skate, o futebol, o surf. Nós estamos com o nosso, que é um jiu-jitsu sem fronteira, um off-road. Vai ser o primeiro agora no dia 1º de junho, dia 2 de junho, desculpe. Vai ser dia 1 e 2, mas o seminário vai ser a nossa certificação vai ser no dia 2, lá em Santo Antônio de Pádua, no norte do estado. E também a homenagem ao João Alberto Barreto, que também é um ícone do jiu-jitsu, um representante do nosso, mora aí de grande data. Parabéns, felicidade a ele e muito justa a homenagem. Foi uma grande emoção. E é isso, gente. Obrigada, a gente volta já já. Gente, estamos chegando ao final do nosso programa, né? E nada melhor que quem? Grande mestre Fernando Pinduca, o grande homenageado, que passou aqui várias posições, várias técnicas de jiu-jitsu e foi uma noite de muito aprendizado. E, grande mestre, conta pra gente a tua emoção, o que foi tão bom estar aqui. Conta pra gente um pouquinho. É sempre um prazer estar aqui, né? Segunda vez que eu venho. Essa instituição religiosa que promove o esporte, principalmente o jiu-jitsu, é muito gratificante você ver as pessoas
se esmerarem, prestarem atenção, quererem melhorar, quererem iniciar o esporte. Nós estamos com um projeto aqui de iniciação ao jiu-jitsu. Eu supervisiono, o Adelmo, que é meu assistente, ele toca o projeto e a Cintia, ela faz a divulgação. Né? Então, essa proposta de hoje foi para mostrar posições básicas do jiu-jitsu e que as pessoas possam entender que o jiu-jitsu é para todos. Todos podem fazer o jiu-jitsu, a criança, a adolescente, a menina, o menino, a senhora, o trabalhador urbano, quem tem terceira idade. Então, o jiu-jitsu está aberto a todos. Então, dentro de uma metodologia correta, dentro de uma pedagogia de fácil entendimento, todos podem praticar o jiu-jitsu, que vai promover a saúde, o bem-estar e a capacitação do conhecimento de autodefesa. E um conforto físico, mental e espiritual. Né? Então, eu agradeço muito a igreja, aos ministros, pastores que cederam esse espaço, essa oportunidade. E espero vir mais vezes aqui, já que a gente está com um projeto aqui. E gostaria de passar a mensagem para que todos os membros da igreja, pelo menos tentassem fazer uma aula experimental para sentir o sabor, o gosto de praticar o jiu-jitsu. Né? E é para todo mundo. Jiu-jitsu para todos. Gente, então tá aqui com essa dica aqui, grande mestre Pinduca. Muito obrigada por todo ter passado, né, ter todos os seus conhecimentos aqui, é uma grande honra. E é isso. Eu que agradeço. Gente, é isso, a gente está chegando ao fim do programa. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo. Beijo.